Feira de feriado em todo o Brasil e cá estamos para mais uma rodada do Campeonato Brasileiro Feminino, quarta rodada. E hoje, vejam só, não é replay, hein? Tem Santos e Bragantino, pois é, os últimos três confrontos contra o time do Bragantino, hoje pelo feminino. Na última quarta-feira, o Santos se classificou pelo masculino, está na final do Campeonato Paulista e também a gente teve transmissão das Sereinhas da Vila, Campeonato Brasileiro também, sub-20 feminino. O Santos goleou o Bragantino por 5-0. Retrospecto, pelo menos nessa última semana, é muito bom contra esse time do Bragantino. A gente espera que hoje tudo isso se repita e que as Sereias consigam mais uma vitória nesse Brasileirão, tão disputado Brasileirão que já começou fervendo. Aqui do meu lado para comentar esse jogo, Vitor Anjos, seja mais uma vez bem-vindo. Vitor, boa noite para você. E hoje um desafio interessante para as Sereias da Vila, né, contra esse time do Bragantino. Mais uma vez o Bragantino, o Santos, no caminho do Santos. A gente espera que repita os últimos resultados, né? Boa noite para você, Vitor. Boa noite, Anderson. Boa noite, pessoal. Uma honra, mais uma vez, estar presente aqui na transmissão com vocês. É, realmente, o Bragantino essa semana foi só Santos e Bragantino. Assim, se manter o retrospecto que a gente teve nos últimos dois jogos, a gente vai conseguir uma vitória boa aqui. Só que, assim como nos outros jogos, a equipe do Bragantino é muito qualificada também. É um time que vem de uma vitória e dois empates na competição. Tá até na frente do Santos na tabela, inclusive. Então, assim, hoje não vai ser um jogo fácil, mas se manter o retrospecto, a gente tá bem. É, hoje o Santos se enfrenta, como o Vitor bem falou, um Bragantino que ainda não perdeu na competição, né? Nós chegamos agora à quarta rodada e o Santos vem de uma derrota muito polêmica, né? Daqui a pouquinho a gente fala mais sobre isso. O Santos fez uma mini excursão ali para Minas Gerais, voltou com uma vitória e com uma derrota essa muito contestada contra o time do América Mineiro. Bom, com as primeiras informações direto do gramado, Natália Santana chega hoje como repórter. Excelente noite para você, Natália, seja muito bem-vinda. Traz os destaques desse Santos e Bragantino hoje pelo feminino. Boa noite, Nath. Boa noite, Anderson Gonçalves. Boa noite, Vitor Anjos. Boa noite a todo mundo que já está conectado conosco em noite de Brasileirão Feminino. É, você destacou, o Santos vem de uma derrota bem contestada pelo América Mineiro. Fez uma excursão por lá cerca de 6 dias em Minas, porque pegou primeiro o Atlético Mineiro, aí venceu. E aí depois foi jogar contra o América Mineiro, acabou perdendo. Um gol muito polêmico do América Mineiro, não tem VAR nessa fase. Muitas pessoas disseram que a bola não entrou. Aliás, até a Camila Martins estava ali perto do lance, ela tirou a bola. Houve muita reclamação porque foi no final do jogo e até a Camila Martins e também o auxiliar Wesley, eles foram expulsos. E aí, na hora, eles nem perceberam, nem ficaram sabendo, não houve, né, um gesticular da arbitragem depois que eles ficaram sabendo que haviam sido expulsos. Então, hoje, o desfalque fica por conta da Camila Martins. E o Santos vem buscando essa vitória para somar pontos na competição, né, Anderson, para tentar respirar já nessa parte lá intermediária da tabela. E tem algumas alterações, né? A Narváez, ela jogou no meio, né, de volante, volta para a defesa hoje. E no ataque também algumas modificações. Tanto a Larissa Vasconcelos como a Mili Menendez, elas serão titulares na partida de hoje, enquanto a equipe do Red Bull vem invicto, como vocês destacaram. O time ainda não, ó, vou tomar um banho aqui. Foi salvo aí pelo... É o Ale que tá aí embaixo? Que beleza, hein? É o Edson, tô com o Edson aqui e com o Jefferson. Ah, foi o Jeff te salvou. Herói. É, o Red Bull, ele vem de vitória, né, contra o Atlético Mineiro. E a Carol Bermudes é a novidade em relação àquele time no meio de campo, no lugar da Brenda Pinheiro. A Brenda Pinheiro, ela aparece hoje como opção no banco de reservas, então somente uma alteração no time do Red Bull Bragantino em relação à última partida. Duelos sempre interessantes, né? A gente vem aí de duelos contra as, né, de duelos entre as duas equipes, e hoje mais um. E como vocês trouxeram, Anderson, a gente espera que, diante do último retrospecto aí do histórico dos dois clubes, que a Sereias também consigam conquistar essa vitória aqui à noite. Ah, vamos ver se a Sereias conseguem fechar aí essa trinca, né, de jogos contra o Bragantino, que o Santos consiga manter o 100% de aproveitamento. Vale a gente lembrar, o Santos é finalista do Campeonato Paulista, venceu o time do Bragantino na última quarta-feira. Bom, o Santos tem que ser tão ágil quanto o Jeff foi ali para salvar a Natália de tomar um banho para esse jogo de hoje. Como a gente destacou, né, o time do Bragantino é um time que ainda está invicto na competição e subiu como campeão da Série A2, né, que é o equivalente à segunda divisão do Campeonato Brasileiro Feminino. Então, é um time que chega muito forte para a gente ficar de olho. A gente destacou também, né, esse último jogo entre Santos e América Mineiro. É, o Santos perdeu, foi uma derrota polêmica. Claro, né, que isso revolucionou
voltou todo mundo, né? A Camila até foi expulsa, né? Depois do jogo, mesmo não sabendo, né? Mas infelizmente estava na súmula. É algo para a gente começar a discutir também, né, Vitor? A presença do VAR nessa fase do Campeonato Brasileiro Feminino. Ah, cara, eu acho que tem que ter, do jeito que a gente cobra melhorias no futebol feminino. O advento do VAR eu acho que é crucial para a melhoria da modalidade, porque assim, a gente acompanhou o jogo contra o América e na transmissão que foi do América, eles fazem igual a gente fez aqui, não fica claro que a bola entrou, não. Na verdade, parece muito que ela não entrou. Então, o VAR ali, ele resolveria essa questão. E, infelizmente, não teve. A gente ficou sem saber, mas, assim, acompanhando a transmissão, ficou... Eu mesmo, por exemplo, achei que a bola não entrou no gol e aí acabou sendo um prejuízo muito grande, porque teve o gol, teve a derrota, foram dois pontos a menos e uma atleta expulsa, que foi o caso da Camila, que foi ela quem tirou a bola, inclusive. Então, assim, não dá nem para culpar a Camila por reclamar do lance, porque ela estava no lance, ela viu que a bola não entrou e a árbitra não pôde fazer, porque também não tinha ajuda do VAR. Ninguém melhor do que a Camila, que estava no lance, para falar se realmente a bola havia entrado ou não, né? Ali nesse lance da defesa do Santos. Esse foi o último jogo, né, do time do Peixe. O Santos volta a campo hoje, né, contra o Bragantino. Depois, na sequência, tem dois jogos fora de casa. Falando em jogos, vamos dar uma olhada nos jogos desta rodada, desta quarta rodada de Campeonato Brasileiro Feminino Série A1. Além de Santos e Bragantino, né? Nós temos jogos, inclusive, rolando neste momento. A gente vai dar uma olhada, então, nos jogos dessa quarta rodada de Campeonato Brasileiro. Daqui a pouco tem Santos e Bragantino aqui na Vila Belmiro. E vai ser ao vivo, com imagens e com exclusividade, tá? Para você que está chegando aqui na Santos TV, pode avisar todo mundo aí que as meninas, as sereias da Vila, vão jogar aqui no Alçapão. Aliás, vale a gente destacar também, né, antes da gente falar dos jogos da rodada, que os portões estão completamente abertos, né, liberados. Havia, a princípio, uma cobrança de ingressos para esse jogo, mas no decorrer da semana, o presidente Marcelo Teixeira decidiu por liberar, né, as catracas, fazer aqui um jogo com entrada completamente franca. E claro, a gente sempre fica muito feliz, né, porque todo mundo tem acesso, não só ao futebol feminino, mas também à Vila Belmiro. Muita gente não tem oportunidade de vir, por exemplo, num jogo masculino. Domingo é final, pouquíssimos ingressos vão esgotar rapidamente. Então é um dia legal para você vir no feriado, trazer a família para conhecer o Alçapão. É sempre uma grande oportunidade pisar na Vila Belmiro, né, Vitor? Com certeza, ainda mais agora que a gente está num feriado, muitas pessoas estão na Baixada Santista. É o momento de vir aqui e conhecer a Vila, que é um templo do futebol. Todo mundo que acompanha, que gosta de futebol, conhece a Vila Belmiro. Hoje mesmo, até na entrevista para a final, o técnico Abel Ferreira do Palmeiras falou muito do Santos, falou muito da Vila. É um clube gigantesco, nós estamos aqui num solo sagrado, ele tem que ser valorizado. E assim, o portão está aberto, quem tiver aqui próximo da Vila, em Santos, está na Praia Grande, São Vicente, Guarujá, curtiu a praia hoje, vem aqui pegar o restinho, o começo, na verdade, do feriado, o restinho dessa Sexta-feira Santa, vem acompanhar aqui as sereias, que o portão está aberto. Ah, vale muito a pena, afinal de contas, é o templo sagrado do futebol, a vila mais famosa do mundo, a Vila Belmiro. Ó, essa semana, você sabe, né, domingão é Páscoa, então o Santos aproveitou, né, essa semana, teve uma ação muito especial e também teve um workshop muito interessante da Academy, e a gente vai conferir os dois VTs agora em sequência. Primeiro o workshop, depois a ação do Santos para essa Páscoa. Domingão é dia de Santos aqui na Vila Belmiro e também domingo de Páscoa. Vamos conferir. Vamos agora conferir lá. Fundamental a importância do workshop teórico, né, para que nós pudéssemos apresentar a parte do modelo resumido da metodologia, para que as escolas já tenham esse contato inicial com a metodologia Santos Academy Meninos da Vila, para que possam inserir ali e embasar o planejamento, a planificação dos treinos e das aulas do dia a dia.
acredito que a transferência metodológica é de suma importância, porque nós somos mais de 50, né, unidades pelo Brasil, e as unidades, cada uma antigamente ficava fazendo sua própria metodologia, e agora a gente vai unificar, então vai ser uma metodologia única. E essa transferência do Bruno, né, que trouxe uma palestra rica, grandiosa para a gente, vai com certeza enriquecer ainda mais os nossos treinamentos, vai agregar com todas as unidades, e isso vai acarretar dentro desde a base até o profissional. Isso vai ser um marco maravilhoso para a gente, desde 2003 que essa metodologia não havia sido restabelecida. E ter hoje um dia com mais de 60 pessoas aqui, representantes de todas as unidades, debatendo, conversando, explanando, tirando dúvidas, é sem dúvida um marco muito grande na história do clube, né? Fantástico o dia de hoje. Nós acreditamos que os professores se engajaram e se dedicaram no decorrer da nossa tarde, né? No final, com a dinâmica que foi estabelecida de construção e planejamento em conjunto, integrando todas as unidades, as expectativas são ótimas para que amanhã a gente consiga transferir o que discutimos e apresentamos hoje no modelo prático também. Segundo dia do workshop de transferência metodológica, está sendo um dia muito agradável e produtivo. Temos transferido aí os aspectos que foram trabalhados e aplicados ontem na palestra teórica e na dinâmica construída com as unidades. Hoje pela manhã fizemos um treinamento, uma aula específica para a categoria sub-11, né, com alguns princípios e com a identidade do clube em relação à organização ofensiva, conceito de ataque rápido, um contra um, duelos, drible e um jogo um pouco mais vertical. Foi bem interessante porque tanto os professores quanto os coordenadores puderam discutir, interagir, né, questionar. Está sendo um ambiente muito prazeroso e produtivo para aprendizagem, desenvolvimento e aplicação da metodologia Santos Academy. Eu considero como marco a vinda dos profissionais das unidades Meninos da Vila até o Santos Futebol Clube e esse aprendizado mútuo, essa troca de experiência, essa mentoria reversa que está acontecendo hoje aqui no CT Meninos da Vila. Para mim é uma alegria, uma felicidade, uma satisfação. Eu joguei no clube, fui formado aqui na base do clube. Hoje eu sou um franqueado, então me sinto muito feliz e privilegiado de fazer parte dessa família. E esse curso aí que está sendo passado para a gente de metodologia é super importante, né, para a gente poder ver, né, o tipo, o estilo de treinamento, né, que é passado, né, para a gente poder estar levando isso também para os meninos da escola. A gente sabe que o DNA do Santos. E aí estão as sereias da Vila subindo para campo. Ó, se você quiser curtir esse conteúdo completo, só curtir aqui no canal da Santos TV, aqui no YouTube, tá? A gente tá vendo a subida das sereias da Vila pro campo de jogo. Essa quarta rodada do Campeonato Brasileiro Feminino. Respeitando o protocolo, execução nacional. E já a gente traz as escalações das duas equipes. A fala dos dois treinadores.
Bruno Silva, nesse início do trabalho deste temporada com as Sereias da Vila, ainda buscando a melhor equipe, a melhor identidade para esse time do Santos. Vamos à execução do hino nacional aqui no Alçapão, na Vila Belmiro. O grupo segue chegando, é a quarta rodada do Brasileirão Feminino. Aqui a palavra dos treinadores e claro que nós vamos trazer também as escalações das duas equipes. Começando, claro, com o glorioso alvinegro Praiano, time do Peixe. Definido, escalado por esse que falou agora há pouquinho, o Bruno Silva. Hoje o time do Santos vai com 12, Karen Hipólito no gol. 4, Nívia Matias. 6 para Janaína. 24, Narvaez. 3, Dani Silva. Meio campo tem 5, Maria Alves. 8, Suzane Pires. 10, a capitã Taizinha. A Larissa Vasconcelos aparece com a camisa 17. Tem a Miri Menendez com a camisa número 22 e a Kathleen com a camisa número 7. São as 11 titulares do professor Bruno Silva. Do outro lado, o time do Bragantino, do professor Humberto Simão. Hoje escalado com Alice no gol com a número 1. Débora tem a 15, Estela é a capitã com a 27. Letícia Teles tem a 16. A Rai Coutinho tem a 7, a Carol Bermudes tem a 25, a Lele tem a 32. A Jane Tavares aparece no meio com a 8. 17 para Emily, 11 para Paulina Gramalha e 14 para Laís. São as 11 titulares do Humberto Simão para este jogo de hoje.
trio de arbitragem para este jogo. Já está ali reunido no centro de campo. Tainan Bordignon Somense, de Santa Catarina, é o árbitro principal da partida. Patrícia Carla de Oliveira é assistente número 1. Isabelle de Oliveira é assistente número 2 para este jogo. Santos e Bragantino. Santos que volta a jogar em sua casa, em seus domínios, depois de dois jogos em sequência fora de casa. Venceu o Atlético Mineiro e perdeu para a equipe do América. Hoje recebe o time do Bragantino e depois enfrenta o Corinthians, aqui mesmo na Vila Belmiro, no dia 12 de abril, às 9h30 da noite. Aí a última força, a última palavra ali das sereias da Vila antes da bola rolar. O time do Santos é quem vai dar a saída de bola. O público segue chegando aqui na Vila Belmiro. Em bom público para essa noite de sexta-feira, de feriado prolongado. E do Santos com uma conversa mais longa por ali. Concentração absoluta das sereias da Vila. Vai rolar a bola para essa quarta rodada de Brasileirão Feminino Série A1. Mais uma vez você curtindo aqui com a gente na Santos TV, ao vivo, com imagens, com exclusividade. Já pode compartilhar o link aí com todo mundo, tá? É jogo bom que a gente curte por aqui. Vai começar o jogo na Vila. Árbitra vai zerando ali o seu cronômetro. Saída de bola pertence ao time do Santos. As sereias da Vila estão posicionadas aí à direita do seu vídeo. Joga todo de branco o time do Santos. O Bragantino todo de preto. Tudo certo, tudo pronto para este início de jogo aqui na Vila Belmiro. Autorizar! A bola está rolando. E agora quem dá bola é o Santos pela quarta rodada do Brasileirão Feminino Série A1. Vamos ganhar, Santos! Retrospecto recente contra o Bragantino, a gente sempre lembra, é bom. Já está com placar aqui pelo lado direito, Raí Coutinho. O lançamento próximo forçado por ali, né? A defesa do Santos chegou para fazer o corte. Cruzeiro Pires ficou sem opção, explorou ali a adversária. A bola sai. E o primeiro arremesso lateral é para o time do Peixe. Tá vendo aí no detalhe, é Suzane Pires. Sai para o jogo o time do Santos, Karen Hipólito. Termina essa bola aqui no limite da grande área. E faz o passo para elevação aqui pelo lado esquerdo. Marisa Vasconcelos. Essa é a falta. Ô Anderson, você percebe já nesse primeiro minuto de jogo, como o Bruno, a gente sacou até na primeira transmissão nossa, o Bruno ele gosta de ter uma equipe com atletas que façam várias posições diferentes. A Larissa Vasconcelos, que ela é uma atacante de origem, está atuando aqui como lateral esquerda, e a Dani Silva, que é lateral, como lá que tem o Red Bull. Olha a saída errada, chegou travando ali a defesa. Suzane Pires vai ficar com a sobra. Já liga boa, bola com a Taizinha. Santos tem chance de puxar esse contra-ataque. Taizinha carregou na individual. A falta está marcada. E a falta é perigosíssima e favorece o time do Santos. Na primeira rodada a gente viu um gol do Dani Silva exatamente daí, hein? Dani Silva, como eu vinha falando, ela é uma lateral direita de origem, mas hoje, pelo que a gente percebeu, está atuando ali mais como 60 jogos com a camisa do Santos. No futebol feminino, isso é uma marca, no futebol masculino já é uma marca muito expressiva. No futebol feminino, então, que era antigamente não tinha essa contagem, já é uma marca muito expressiva. E a Dani Silva está na bola ali, ela ou a Taizinha. Dani Silva fez um gol dali na estreia. É, daí é perigo de todo jeito, né? Por isso que a Alice tá ali junto à trave direita, tomando todo cuidado. A Taizinha falou alguma coisa ali com a Kathleen. Você vê aí no detalhe. Tem jogadinha ensaiada, será? Pode pintar, hein? Vale sempre a gente destacar também a Kathleen, maior artilheira da história das sereias da Vila, e contando. O Santos vem para a cobrança de falta. Autorizado o time do Peixe. Dani Silva na perna canhota. Ela bateu a bola. Fica na barreira. Sobra ainda. Vai ficar em disputa. Taizinha. Ele rasgando por baixo, mas com falta. Ficou na reclamação ali a Taizinha. Também a Kathleen. Pois não, Nath? Ainda em cima desse número que o Vitor Anjos destacou
sobre a Dani Silva, aos 260 jogos. Ela é a quarta jogadora que mais vezes vestiu a camisa das Sereias da Vila. Ela está atrás apenas, né, da Sandrinha, com 261. Então, realmente, para o futebol feminino, é uma marca simbólica expressiva, principalmente pela contagem, porque antigamente pouco existia acervo. O jogo tá parado, o Santos movimenta aqui pelo campo de defesa. Só destacando, é bom dar os parabéns para quem faz esse trabalho, que é o Gabriel Santana, o seu Guilherme Guarte, o Gabriel Perinca, o pessoal do Centro Histórico de Estatística de Santos, que eles fazem esse controle, essa contagem, mostrando que o Santos cuida do futebol feminino há muitos anos, não chegou agora para essa modalidade. Não quer demais lembrar, o Santos Futebol Clube é um dos pioneiros do futebol feminino no Brasil. Nessa última fase. Lateral aqui para o Peixe. A arbitra está marcando uma falta de ataque. O jogo está parado mais uma vez. E o Bragantino é quem vai fazer a cobrança da infração. E o time do Santos que tenta pressionar agora a saída de jogo. Aizinho chegou ali em cima, a bola desviou em cima dela. Vem o toque mais à frente. Paulina volta a jogada lá atrás. O Santos tem que voltar ali pelo lado direito. Essa é a Jane. Levantamento de bola para o campo de ataque. Karen, Hipólito saiu, pegou errado na bola. Tentou disputar de cabeça, ela voltou. Ainda sobrou, pintou o gol. Laís, camisa número 14. Uma saída completamente equivocada do time do Santos, que começou com a goleira Karen Hipólito não conseguindo afastar essa bola. Depois ela tentou o toque de cabeça, não conseguiu. A defesa também não afastou e a bola se ofereceu para Laís. A gente vai ver de novo na repetição esse lance, no mínimo esquisito, ali na defesa do Santos. Toda a briga da Paulina Gramalha. E a bola que sobra se oferece para Laís estufar a rede. Com 5 minutos de jogo, está aberto o placar. Vitor Anjos 1-0 para o Bragantino. É uma falha que não pode acontecer, né, Anderson? Uma falha assim, grave em vários sentidos. Primeiro pela saída errada da Karen e na sequência também pela falta de comunicação, né, da Karen. Acho que foi com a Janaína ali, se eu não me engano. Elas tinham que ter se comunicado. Uma falar, ó, eu tô na bola. Ficou aquela, vai, não vai. E a bola acabou sobrando no pé da atleta do Red Bull Bragantino, que não perdoou. Realmente o Santos não começou nem a tentar atacar. E já começa atrás no placar. Mais uma vez, né, na estreia já tinha sido assim. No jogo contra o Atlético Mineiro também foi assim. Então vai mais uma vez o Santos tendo que remar para buscar esse resultado. E a maré é braba, hein? O time do Bragantino já tem uma falta ali pelo lado esquerdo do campo de ataque. Na hora que saiu o gol, começou a chuva. Então vai ter que remar agora contando com a chuva também. Em dobro. Falta para o time do Bragantino. Levantamento de bola, entrada da área. Meio do caminho, a Lívia Matias faz o corte. Bola que sai, o lateral é de novo para o time visitante. O público segue chegando aqui na Vila Belmiro. Como o Vitor bem destacou, você está vendo aí no detalhe da imagem, a chuva, uma garoa um pouco mais forte, né, apertando. Lateral batido, bola mais à frente. Chegou dividido ali por baixo, a bola fica ali na Taizinha, que não consegue o passe. Laís saiu com bola e tudo, né, acabou o campo para ela. Mas teve ainda um último toque da Sereia, está dizendo ali a árbitra. Lateral batido em linha de fundo. Aí não tem posição de impedimento. A Paulina Gramalha tenta o passe atrás, inversão de jogada. Chegou na frente a Larissa Vasconcelos. Tenta a ligação direta para o campo de ataque. Sobe, faz o toque de cabeça, volta de novo. Insiste ainda o time do Bragantino. Vem o toque
Bola aqui pelo lado direito. E a Larissa é quem recebe aqui pela ponta. Bola sobra ali com a Kathleen. Tony Silva tentava a finta, foi derrubada. E a falta está marcada. São 8 minutos passados, etapa primeira de jogo. Você está vendo aí de novo a falta em cima da Dani Silva. Briga ali da Matias. Bola saiu, o último toque foi da jogadora do Bragantino. Abriu o compasso, fez o corte por ali. A Letícia Teles. Mais uma posse de bola para o time do Santos. Passe que vem aqui pelo meio. Tentou ajeitar a bola mais atrás ali. A Taizinha, ela sobra com a Dani Silva de fora. Vem o chute. Caiu para fazer a defesa Alice. Mas o Santos começa a arriscar um pouco mais, né, Vitor? É a primeira chegada, né? Primeira chegada do Santos para mostrar que não se abateu com o gol. Porque fica até um pouco complicado a gente comentar de questão tática, de questão técnica, quando acontece um gol dessa forma, né? Um gol com um erro da defesa do Santos, mas o Santos tem que mostrar que não se abateu com o gol, e essa primeira chegada da Dani Silva já demonstra um pouco isso. Você tá vendo de novo o time do Bragantino, agora sem pressa, né? Vai vencendo o jogo. Passe mais à frente, em linha de fundo, chega a Emily, cruzamento de perna esquerda, rebate dali de dentro a Dani Silva, chegou a Suzane Pires depois para fazer o corte. Olha esticada aqui pelo lado direito. Vem a Rai Coutinho, cruzamento para a área, vai saindo do gol a Karen Hipólito para ficar com a bola. Agora deu uma Anderson. Apertada maior na chuva, hein, Natália Santana? É, a chuva apertou bastante, viu? Arrumei um cantinho aqui para abrir o meu guarda-chuva, porque ninguém merece, né? Molhar. Cuidado aí. Eu nem ligo de tomar chuva, mas eu sou a do caderninho, das anotações, sabe? Então não dá para molhar. Para falar sobre o gol da Laís, ela assume a artilharia do Red Bull agora, chegando ao seu terceiro gol no Campeonato Brasileiro, e é o nono dela com a camisa do Bragantino. 10 minutos passados, é o primeiro tempo. 1-0, o time do Bragantino abriu o placar logo com 5 minutos. E agora o Santos está tendo que correr atrás do prejuízo. Olha como recebe livre lá pelo lado esquerdo. Tenta levar para cima da marcação a Emily. Deu um tapa mais à frente, vem a inversão de jogada. Chega rebatendo a defesa. Janaína teve que tirar daqui de trás. E a falta em cima da Mili Menendez. O jogo está parado. Você percebe que a equipe do Bragantino, apesar da vantagem no placar, não está abdicando de jogar, não está dando chutão. É, desde o começo do jogo, tentando sair, tocando a bola, traindo a marcação do Santos para pegar depois a zaga santista mais aberta. A equipe do Bragantino é uma equipe bem qualificada. Não à toa, ainda invicta na competição. Dani Silva. Entre as zagueiras ela recebe. Tentava a inversão, ficou no meio do caminho. A Emily tocou de cabeça. Teve que se esticar ali para cortar essa bola pela linha lateral. Você vê como o Bragantino já não tem pressa, né? Vai caminhando ali para a bola. Com certeza, agora tá com a vantagem. Vai segurar a bola, tocar ali, como eu falei, atrair a marcação. Cabe ao Santos tentar furar esse estilo de jogo do Bragantino, que elas estão na delas agora, né? Sem dúvida. Lateral aqui pelo lado direito. Para cobrança. A Rai Coutinho, que já recebe de volta. Vem a Dani Silva, Kathleen foi derrubada com falta. A árbitra vai ali conversar agora com a Rai Coutinho. E a gente vai conferir de novo a falta em cima da Kathleen. Ela já tinha girado, né? Aí recebeu um puxão ali. Maria Alves, desarmada, vem contra-ataque, olha a Laís. Maria Alves se recupera, coloca a bola pela linha de lado. Mais uma vez a posse de bola para o time do Bragantino. Lá pelo lado esquerdo, a Maria Alves está brava ali. Lateral já batido, meteu um chapéu ali para cima da marcação a Jane. Ela escapa também. De outra marcadora, abre a jogada pelo lado direito, Rai Coutinho, cabe o cruzamento, ela levanta, direto nas mãos da Karen Hipólito.
Você falou da Jane, né, destacando que é ex-Sereia da Vila, então tem uma possível lei do ex aí que a gente vai torcer para não acontecer, mas a gente que todos que acompanham as Sereias da Vila já conhecem o estilo de jogo da Jane, uma atleta bem rápida, bem veloz, e ela explorou isso agora nessa bola no meio do campo, já inverteu o jogo, abriu o espaço, então é uma atleta com muita qualidade, tem que ficar de olho nela. Sem dúvida nenhuma. Torcida do Santos faz barulho aqui na Vila Belmiro. E canta que o Santos é o time da virada. Bola recuada meio que na fogueira ali. A Karen Hipólito teve que tirar do jeito que a bola veio. Anderson. Toque de cabeça. A Carol Bermudes, ela sobra aqui pelo lado esquerdo. Tenta acelerar a jogada Larissa Vasconcelos. Aí a Taizinha. Fica sem opção. E faz o passe pelo meio. Suzane Pires. Sem espaço, Santos tem que voltar. Natália Santana. Banco do Santos pedindo, o pessoal aqui da comissão técnica pedindo para o Santos se comunicar, principalmente quando a bola chega aqui na parte da defesa, né? Pedindo mais comunicação, e o técnico Bruno Silva bem irritado, se movimentando, orientando muito as suas jogadoras também. Técnico bem satisfeito nesse início de jogo. É, e a gente tem percebido que nesses 14 minutos de jogo, tudo que eu falei que o Bragantino está fazendo, de sair tocando, atrair a marcação, é o que o Santos não está fazendo. O Santos está apostando muito na ligação direta, muito no chutão, e dessa forma pode até sair o gol, mas é mais difícil do que você ir armando com qualidade ali, atraindo a marcação, saindo para o jogo, tocando a bola. É por isso que o treinador que o Bruno está irritado. Santos que vai buscando a primeira vitória em casa no Campeonato Brasileiro. Olha o levantamento, Dani Silva, hein? Tirou o doce da boca da jogadora do Bragantino, que já estava subindo ali para fazer o toque. Era Paulina Gramalha quem chegava por ali. Santos só fez um jogo no Brasileirão aqui na Vila até agora, né? Foi contra o Real Brasília. Empatou por 1-1. Esse é o segundo jogo do Santos aqui no Alçapão. Santos que agora tem dois jogos em sequência, né? Joga hoje contra o Bragantino e no dia 12 de abril recebe o Corinthians. Clássico Alvinegro às 9h30 da noite. O pessoal pegando no pé da Jane. Não tem jeito, né? Levantamento da Jane. Maria Alves subiu, afastou. Olha a Jane de novo, levanta essa bola perigosa. Defesa rebate mal. Voltou na intermediária. Tentou emendar de primeira, ficou travada ali na marcação. A Letícia Teles. Vem de novo o lançamento. Bola pra Jane. Tentava ajeitar de cabeça pro meio. Aí o Santos agora com um pouco mais de espaço para avançar. Dani Silva. Tentava a ligação. Ainda conseguiu brigar por essa bola. Suzane Pires abriu. Essa é a Catherine. Leva para cima da marcação. Recomeça a jogada. Inversão da Suzane. O toque de cabeça. O Santos ameaçou, mas não reclamou. Sobrou para a Catherine. O gol está aberto. Ela tentou o cruzamento. Dominou. Está de frente. Ficou travada na marcação. Ainda tenta. Maria Alves. Chegou por baixo a defesa do Bragantino para fazer o corte. Achei até que a Catherine fosse arriscar essa bola para o gol, hein? Ela estava um pouco sem ângulo ali, depois a gente vai prestar atenção no replay, mas é isso, né? Erro da defesa do Santos, erro da defesa do Bragantino. A diferença é que o Bragantino conseguiu aproveitar o nosso erro, mas a bola sobrou no pé da Ketlin, ela tentou ajeitar, que foi para Mili chegar batendo. Chance claríssima, mas a zaga do Bragantino estava bem atenta ali, vamos ver. É, estava tudo fechado ali, né? E a Mili Menendez aí depois acabou batendo em cima da Débora. Santos tem escanteio agora para cobrar. Primeiro do jogo. Do Santos, né? Com quase 17 minutos desse primeiro tempo. Aí ajeitando ali com muito carinho a Taizinha. Aquele beijinho para dar boa sorte. E levantar essa bola lá no meio da confusão. Levantamento de bola da Taizinha fechado. Saiu para dar um tapa, a goleira voltou. Tentou ainda, ó, o time do Santos ficou reclamando de pênalti, voltou. Vem o chute para dentro da área. A defesa não consegue afastar. Tentou de primeira, mas mandou longe. Que confusão ali dentro da área. Rapaz, era isso que eu ia te falar. Não consegui prestar atenção em muita coisa do que aconteceu ali, mas a Mili tá caída. O pessoal reclamou bastante ali, então elas não iam reclamar de graça. Alguma coisa aconteceu, a gente vai ver no replay agora. Santos tem escanteio para ser batido. Enquanto a gente revê aí o lance da Mili Menendez.
E depois a bola sobrando para Maria Alves. E pior é que a milha caída, ela acabou atrapalhando sem querer o ataque do Santos. Vamos lá que vem escanteio. Escanteio pro Peixe. Taizinha repete a dose. Autorizada, vem o levantamento no primeiro pau. Subiu para afastar. Foi bem lá no alto a Débora. Vai cair aqui pelo lado direito. Bragantino agora tem chance de puxar o contra-ataque. Passe pelo meio. Tentava a devolução a Maria Alves. Vai ficar inteira com essa bola aqui no campo de defesa. 18 minutos e meio, vamos chegando ao primeiro tempo. Aí no detalhe a Maria Alves. Anderson. Pois não, Nath. Um destaque importante para a gente falar de ações de marketing. Quem esteve lá como nós na Neoquímica na quarta-feira viu nos telões, além dos anúncios, né, do jogo que estava acontecendo, o folder do jogo das Sereias da Vila. Então, um marketing muito interessante que a todo momento no telão, nos telões da Neoquímica Arena, aparecia o anúncio chamando o torcedor para comparecer hoje ao jogo das Sereias da Vila. É um detalhe interessante, ficou praticamente o jogo todo, né? Lá no telão do jogo de quarta-feira, jogo, aliás, esse também contra o Bragantino, válido pela semifinal do Campeonato Paulista. Santos venceu, como você sabe, por 3-1 e faz a final, primeiro jogo domingo, na Vila Belmiro, às 18 horas. Santos e Palmeiras, jogo de volta no domingo que vem, no Allianz Parque, também às 18 horas. Olha que boa triangulação, chega o time do Bragantino, vem o chute de fora, travado ali pela marcação, mas a bola ainda está viva, tenta afastar a defesa, ela vai cair aqui pelo lado direito. Paulina Gramalha tenta levar aqui para cima da marcação. Maria Alves vai tentando encurtar o espaço e consegue o corte pela linha lateral. O arremesso favorece o time do Bragantino. A bola para dentro da área. Tentava ajeitar essa bola. Maria Alves chegou afastando. Ela cai de novo com a Camille Menendez, que tentava proteger. Chegou ali para o corte a Lelê. Já são 20, hein, Vitor? É, o Santos ainda não encontrou seu jogo, né? Criou boas oportunidades, mas muito mais no erro da equipe do Red Bull Bragantino do que propriamente mérito da equipe do Santos. Muito em bola aérea, muito ali na saída de jogo da equipe do Bragantino foi equivocada, mas o Santos ainda não conseguiu chegar com qualidade, trocando passes e envolvendo a equipe do Bragantino. Está tentando, mas ainda não conseguiu assustar bastante a goleira do Bragantino. Tenta agora no lançamento à frente. Abriu o compasso, fez bem o corte aqui no campo defensivo. Momento exato aqui a Estela. Olha a Jane. Ela tem habilidade, ela tem velocidade. Tentou o passe à frente. Carinho Hipólito é quem fica com a bola. Pede opção ali para jogar. Está jogando curto com a Janaína. Ainda nessa conversa aqui do técnico Bruno Silva agitado, Anderson, ele chega perto das jogadoras e pede para elas observarem. Ele falou agora há pouco, ó, o lado esquerdo está livre, calma, respira, observa, pedindo leitura de jogo das suas atletas. É, e é exatamente isso que a gente tem notado aqui. O time do Santos está muito nervoso, muito, muito afoito, tentando resolver de qualquer jeito. Ainda são 21 minutos, tem bastante jogo, dá para buscar essa virada, como buscou no jogo contra o Atlético Mineiro. Então, assim, o jogo ainda tem muita coisa para acontecer, não adianta ter esse nervosismo agora que não vai adiantar nada, só vai piorar. Bragantino agora arranca para o campo de ataque, aqui pelo lado direito. Rai Coutinho se apresentou pelo meio e faz o pivô, a Paulina Gramalha. Bom giro para cima da marcação, de novo Rai Coutinho. Volta a jogada, aí a Débora e chuva de vaias para o time do Bragantino, que agora diminui o ritmo do jogo, né? Claro, vai vencendo. É, como eu falei, cabe ao Santos pressionar essa saída de jogo, senão pro Bragantino vai ser lindo. Elas ficarem tocando a bola ali na zaga, tá 1-0 para elas, tá tudo lindo desse jeito. O Santos tem que pressionar, buscar essa... Porque dessa forma, elas vão ser obrigadas a fazer o chutão e aí o Santos recupera e tenta sair jogando. Metade desse primeiro tempo vai indo pra conta. Lançamento de bola à frente, bola muito comprida. Vai ficar com a Karen Hipólito. Mais uma vez, né? O time do Bragantino se posiciona aqui no campo de ataque, dificultando a saída de jogo da equipe do Santos. Olha como o Santos está pressionado aqui atrás. Falta em cima da Taizinha.
O jogo tá parado, a Carol Bermúdez foi quem puxou ali a camisa 10 do Peixe. Aquela falta tática, né? Merecia um amarelinho ali, porque matou um contra-ataque promissor do Santos. Santos agora tenta descer em velocidade, lançamento à frente. Chegou cortando pela linha lateral. Jogou com seriedade agora a Estela. O time do Santos vai tentando chegar no campo de ataque. Ainda não teve grandes chances no jogo. Saiu com bola e tudo? Saiu com bola e tudo. A Mili Menendez. É só tiro de meta para a equipe do Bragantino. Anderson. Pois não, Nath. A Mili Menendez, assim como a sua companheira Narváez, são argentinas e no lado do Bragantino vai lá. Olha a Kathleen na linha de fundo, fez o cruzamento, passou na boca do gol, ninguém conseguiu colocar para dentro. A Taizinha tentou de cabeça, a Mili Menendez tentou de pé esquerdo, nenhuma das duas alcançou a bola. Talvez a grande chance do Santos até aqui no primeiro tempo, Vitor. A grande chance do Santos, com certeza, faltou um toquezinho. Essa bola morria dentro do gol. Mais uma vez o Santos explorando o erro da equipe do Red Bull Bragantino. E é dessa forma que vai conseguir chegar ao gol, pressionando ali a saída de jogo. Elas vão se enrolar se isso acontecer. O Bragantino, como eu falei, o Bragantino explorou o nosso erro e conseguiu 1-0. A gente está conseguindo explorar, mas na hora de finalizar, de buscar esse empate, a gente está falhando. Mas é esse estilo, é isso que eu estou pedindo. Ó, essa marcação, pressão, que a gente consegue com tranquilidade, a gente consegue recuperar essa bola. Mas vamos falar a verdade, hein? Taizinha não pode perder um gol desse, hein? Não pode. Quando a gente viu no replay aqui, a bola acabou sendo um pouco forte da Kathleen, é verdade. Ela chutou, mas com muita força para dentro da área, mas a Taizinha estava aí, ela tinha que colocar para dentro. Já chama a Nath para completar a informação que ela estava passando. Cruzamento da Kathleen. Pode ser agora, Nath. Só para falar dos times, né, que tem muitas jogadoras estrangeiras, mas destacando nesse momento as argentinas, né, a Narváez e a Mili Menendez, que fazem a sua estreia no futebol brasileiro nessa temporada. E pelo lado do Red Bull Bragantino, a argentina Paulina, que está na sua segunda temporada no time. Santos tem escanteio lá pelo lado direito. Suzane Pires é quem vem para o levantamento. Vem na perna canhota, levantamento de bola, vem na marca penal, toque de cabeça, ainda tem sobra! O toque foi por cima, o Santos perde mais uma chance. Alice ficou caída e a gente vai conferir agora de novo. O levantamento vem da Suzane Pires. E olha como chega ali para dividir a goleira Alice, e depois na sobra Janaína foi quem colocou para fora, Vitor. Janaína que fez o gol do Santos no último jogo contra a equipe do América Mineiro, mas é mais um gol que não pode perder, né, Anderson? Assim, a goleira já estava vendida embaixo da trave, a Janaína ela poderia esperar um pouquinho mais a bola na hora de cabecear, era só cabecear para o chão que ela ia morrer no fundo do gol, mas é aquilo, se o Santos não está conseguindo chegar trocando passes, envolvendo a equipe do Red Bull Bragantino, está conseguindo chegar com muita qualidade na bola parada. A bola parada do Santos está conseguindo colocar muita pressão na equipe do Bragantino, mas não adianta nada se a bola não entrar no gol, né? E o jogo está parado, você está vendo aí o atendimento da goleira Alice. A equipe do Braga. Aquela parada para dar uma segurada, né, na pressão, aquela coisa da experiência, né? Porque a pressão do Santos é grande. O Santos perdeu dois gols praticamente feitos. Pois não, Nath? E muita conversa nesse momento do atendimento. Tá quente, as jogadoras todas vieram se reidratar. E muita conversa das comissões técnicas. O técnico Humberto Simão tá conversando com a sua auxiliar, a Fabi Guedes, que era auxiliar aqui das Sereias da Vila, e com as suas jogadoras também. E o Bruno Silva também passando muitas orientações. As próprias jogadoras se conversando bastante. Isso é interessante ver, que elas se conversavam, falando ali sobre o momento, pedindo mesmo para elas se conversarem mais também durante o jogo. Então, muita conversa, muitos ajustes durante essa paralisação. Enquanto a Natália passava a informação, a gente reprisava aqui o lance da Mili Menendez dentro da área. Deixa eu só ver a chegada aqui da Taizinha, eu já completo. Kathleen tentou o chute de pé direito. Caiu Alice para fazer a defesa. Para escolher qualquer um dos dois lances ali para marcar pênalti, hein, Vitor?
Olha, talvez o da Mili, a falta nela talvez não tenha sido. Porém, a zagueira do Bragantino nitidamente levanta o cotovelo e muda totalmente a direção da bola. Então, assim, se tivesse o VAR, como a gente falou no começo da transmissão, era um pênalti claríssimo a ser marcado, porque a Mili ia dominar essa bola e fazer o gol. E essa levantada de cotovelo tira ela completamente do lance. Mas só falando agora sobre esse ataque do Santos, é isso que a gente tem pedido. A chegada com qualidade, com a Taizinha enfiando essa bola para Ketlin ou para Mili, que estão ali no ataque, é isso que a gente quer do Santos. Essa bola, a Taizinha, ela sabe fazer isso, e a Ketlin sabe fazer gol, que a gente sabe, que a gente conhece a Ketlin. Então o Santos, chegando dessa forma, consegue buscar o empate. Só para não deixar passar sobre o lance do pênalti, acho até que aquele cotovelo vai no rosto, né, da Mili Menendez. Por isso que eu falei, qualquer um dos dois ali poderia ser muito bem marcado. Daria para marcar também, daria para marcar os dois. Cartão amarelo para Débora. Camisa 15 da equipe do Bragantino. É o primeiro cartão amarelo do jogo. A gente vai rever o lance da falta ali em cima da Taizinha. Débora não concordou muito, mas recebeu aí o cartão amarelo. Garoa volta a apertar aqui na Vila Belmiro. Já são 29 desse primeiro tempo. O gol do Bragantino foi marcado com 5 minutos dessa primeira etapa. E o Santos tem a chance agora de levantar a bola na área. É pra bola, Taizinha, fatiada nela. Segundo pau, tenta o toque de cabeça. A bola voltou. Suzane Pires tentou o levantamento. Não era a perna boa, né, da Suzane. Acho até que se caísse na perna boa, na canhota, ela até arriscaria pro gol. Mas ela tentou o cruzamento ali de perna direita. Vamos chegando nos últimos 15 desse primeiro tempo. Aí o giro da Jane. Abre boa a jogada aqui pelo lado direito. Rai Coutinho tentava o passe pelo meio. E aí o Bragantino já muda o ritmo do jogo de novo. Muda a intensidade. Dá aquela diminuída. Lançamento de bola para Laís. Bola ganha velocidade, né? O gramado mais molhado agora. Fica com a cara em Hipólito. Cara em Hipólito tentou ali de perna esquerda. Bragantino pressiona, não deixa o Santos respirar nessa saída de jogo. Impressionante. Tem percebido o nervosismo ali, principalmente da Karen, elas estão explorando isso, né? O Santos tá muito nervoso nessa saída de jogo e está cometendo erros que não pode cometer. Maria Alves tentou passe à frente, bola para Taizinha. Ficou caída ali a 10 do peixe. A arbitragem paralisou e marcou ali a infração. De novo, né? No contra-ataque sendo puxado pela Taizinha. A chamada falta tática agora da Carol Bermúdez. O Anderson e o Bruno aqui pegando no pé da Karen, né? Falando até para ela estar mais atenta, que às vezes está devolvendo a bola na pressão. E o Bragantino pressiona muito a saída de jogo do Santos. Olha o cruzamento de bola no segundo pau. Ketlin tentou ajeitar para o meio. Taizinha ficou travada na hora do chute. E olha como vem o Bragantino agora no contra-ataque. Campo aberto para avançar. Vem a Paulina, inverte a jogada. É de novo para Laís. Fica agora sem ângulo para bater para o gol. Ela tenta o cruzamento. Bola muito forte. Vai sobrar com a Larissa Vasconcelos. E mais uma vez a gente percebe que a equipe do Red Bull Bragantino consegue segurar bastante ali. Tem muitas meninas dentro da pequena área para salvar esses chutes da equipe do Santos. Não é a primeira vez que o Santos chega para finalizar dentro da área e tem 3, 4 atletas do Bragantino ali para segurar, para matar esse ataque. A Taizinha tinha um espaço ali, acabou batendo mais uma vez em cima da zaga do Bragantino, e tem que ficar ligado também nesse contra-ataque que elas armaram com muita categoria. E meio, nós vamos chegando, olha aí, ó. A Ketlin tentou ajeitar essa bola pro meio. E a Taizinha
Ela foi dominar e ajeitar o corpo. Tinham, né, quatro atletas do Bragantino dentro da pequena área. Então isso mostra como é uma equipe bem organizada, que está sabendo se defender bem, está sabendo segurar esse resultado. O Santos vai ter que achar uma maneira de furar esse bloqueio da equipe do Bragantino. Bom, contra o Real Brasília, o Santos também perdia, conseguiu somente na bola parada, né? No gol da Dani Silva de falta, já no segundo tempo. Deixa eu só ver aqui o ataque do Santos, já o aciona a Natália Santana. O Santos segue com posse no campo de ataque. Taizinha, Suzane Pires levanta essa bola para a área, tentou a proteção a Mili Menendez, a bola sobra com a Dani Silva, tá de frente, tentou o arremate de perna direita, a bola subiu e foi por cima da rede, foi para fora. Natália Santana. Dá para sentir aqui à beira do campo, muito próximo às jogadoras, que realmente há um nervosismo. Isso a gente vê nitidamente, né, um olhar na fisionomia, principalmente de algumas jogadoras que são mais novas, não só de idade, mas novas aqui em Santos, né? De uma Dani Silva, por exemplo, dá para sentir uma segurança a mais, não só pela experiência, mas por já ter jogado assim aqui, mas as mais jovens de time, elas ainda estão sentindo o jogo, diferente do que a gente percebe apenas do nível de concentração do Red Bull. Elas estão aparentemente um pouco mais inteiras psicologicamente. Santos tenta agora com a Kathleen. Entrada da área, ela limpou, bateu de perna direita para a defesa da Alice. E isso entra muito naquilo que a gente falou, né, na primeira transmissão. São 17 reforços, é um time totalmente reformulado. Poucas atletas do ano passado permaneceram, como a Kathleen, como a Taizinha. Então, não dá para esperar que o time já comece a temporada voando. Porém, a gente comentou também na última transmissão que essa primeira parte do campeonato, que ele vai ter uma pausa para a disputa das Olimpíadas, ela vai ser muito importante para a gente saber o que a equipe vai disputar na segunda metade da competição, que volta após as Olimpíadas. Se a gente vai saber se o time vai disputar a classificação, se vai disputar a liderança, se vai disputar para não ser rebaixado. Então, assim, esse tipo de jogo é um jogo crucial para o Santos. Até porque na próxima rodada enfrenta o Corinthians, que indiscutivelmente hoje é a equipe que domina o futebol feminino brasileiro. É um jogo muito complicado. Hoje é um jogo mais acessível para o Santos, apesar da qualidade da equipe do Red Bull Bragantino. Então, é um jogo que o Santos tem que buscar o resultado de qualquer jeito. Até isso justifica um pouco o nervosismo das meninas também. Essa pressão de ganhar o primeiro jogo na Vila Belmiro na temporada. Falta para o Bragantino. Então a jogadinha ensaiada, a Jane recebe aqui pelo lado direito, levanta na direção do gol. A Karen Hipólito mergulhou ali para fazer a defesa. Esse jogo que o Vitor Anjos falou, Santos e Corinthians, é o clássico alvinegro, válido pela quinta rodada do Brasileirão Feminino. Acontece no próximo dia 12 de abril, às 9h30 da noite, aqui no Alçapão. Olha o Santos retomando a bola no campo de ataque. Taizinha escapou da marcação da Débora. Ainda Taizinha levou para o fundo. Chegou bem ali na cobertura, Rai Coutinho. Lateral de novo para o time do Peixe. Kathleen. Passe errado. Bola pela linha lateral. E nós já estamos nos últimos 10 minutos desse primeiro tempo, hein, Vitor? O Santos começou a atacar bastante ali entre os 10 minutos e os 25, 30, mas agora o Bragantino começa a segurar mais o jogo, viu que estava tomando uma pressão, conseguiu controlar as ações, o Santos não está conseguindo furar esse bloqueio e não está chegando com qualidade ao gol adversário. Então o jogo está se desenhando muito complicado para o Santos, mas tem muito tempo para buscar esse empate ainda, Anderson. A Maria Alves fica sem opção na frente, né? O time do Bragantino se fecha muito bem. Larissa Vasconcelos rabiscou ali para cima da marcação, puxou por dentro, volta a jogada com a Dani Silva. Narvaez, aqui pelo lado esquerdo, Janaína. Suzane Pires, jogo no vazio. A Débora só protege, a Mili Menendez vai tentar fazer ainda ali uma pressão, porque a bola não tem força para sair, né? A Débora virou e tirou. Mais uma vez o time do Santos entrega a bola para o time do Bragantino. Estava sozinha a jogadora do Peixe. Dani Silva, agora ela domina no peito. Coloca no gramado, volta a jogada mais atrás, de novo com a Narvaez. Abre a jogada aqui pelo setor esquerdo. Janaína, opção de passe no corredor mais à frente. O time do Bragantino fecha o espaço. Kathleen, tentou devolução para o meio. Defesa chega de novo, afastando.
segunda gramalha, tentava o passe. O Santos retoma. É reta final do primeiro tempo. Vamos chegar na 38. Kathleen. Boa bola da Suzane agora com a Taizinha. Tentou arriscar de longe. Alice! Uma defesaça da goleira do Bragantino. A gente vê de novo. Do meio da rua, a Taizinha soltou o pombo sem asa. E a Alice estava um pouquinho adiantada, deu um passinho para trás. Com a ponta dos dedos, coloca pela linha de fundo, é escanteio para o Peixe. Essa é a Taizinha que a gente quer ver, né? Essa é a Taizinha que a gente quer ver. Ela recebeu com qualidade, tentou, olhou ali, viu que não tinha ninguém para enfiar a bola, viu a goleira adiantada e vem o Santos. Escanteio batido, bola para dentro da área. Alice de novo dá um tapa na bola. Fura na hora de afastar a zagueira. Bola sai pela linha lateral, posse de bola para o time do Santos. Sente o bom momento no jogo o time do Peixe. Taizinha, na finta de corpo. Perna direita, tenta o passe, mas a bola saiu rasteira. Essa bola tinha que ser pelo alto. Taizinha ainda brigou, fica com um rebote. Jane chegou para o corte. O time do Santos tem pelo menos vontade nesse momento. A Larissa Vasconcelos volta, evita a saída de bola. Aí a Janaína tenta de novo o levantamento, a defesa afasta. Suzane, Taizinha, tentou devolução ali de calcanhar, o time do Santos perde, o Bragantino agora tem espaço para avançar. Lá pelo lado esquerdo, acelera, vem para cima da marcação a Emily, solta a jogada com a Jane, ficou caída depois ali no gramado a Emily, a arbitra tá mandando ela levantar. Inversão de jogada aqui pelo lado direito, foi mão, né? Foi mão da Rai Coutinho. Nitidamente mal. E a equipe do Red Bull Bragantino ali tentando fazer aquela cera, segurar o bom momento do Santos. Mas a gente gostou desse chute da Taizinha. É isso que ela tem que fazer. Ela viu a goleira adiantada, levantou a cabeça, ia fazer um golaço, mas a Alice conseguiu se recuperar no lance. Mas é aquele tipo de lance, de jogada, que anima a torcida, que tira o U, que faz a torcida acreditar no empate, na virada. A torcida do Santos, que no primeiro momento após o gol sentiu bastante ali, agora volta a gritar, volta a empurrar, porque esse lance da Taizinha fez isso e agora dá para buscar esse empate. Carrinho Maca chegou a entrar em campo, mas a Emily rapidamente se recuperou. Levantou e foi para o jogo. Janaína. Tenta a finta ali para cima da marcação. Larissa Vasconcelos. Eram duas jogadoras ali em cima dela. Ela acabou caindo. A árbitra mandou o jogo seguir. Nívia Matias, grande bola pelo lado direito, chega Maria Alves, cruzamento de bola para a área, Alice deu um tapa na bola, voltou, rasga dali a Rai Coutinho. O Santos pressiona, Larissa Vasconcelos levantou na boca do gol, Débora afastou, Suzane Pires de frente, tentou arriscar de perna esquerda, rasga dali a defesa. Jogadora do Bragantino segue caída lá dentro da área. E ela está dando um jogo perigoso ali da jogadora do Bragantino, da Laís. E agora ela paralisa ali o jogo para atendimento à jogadora do Bragantino. Tá madurando o gol do Santos, hein, Vitor? Pô, pressão agora sim. Pressão absoluta total da equipe da Vila Belmiro. O Santos chegando de todos os lados. Agora a Maria ali como ponto. Ela tentou fazer o cruzamento. Ela ia morrer dentro do gol. A Alice, mais uma vez, fez uma bela defesa. Vai virando o nome do jogo a goleira da equipe do Red Bull Bragantino, hein? E o Braga, claro, né? Daquela esfriada catimbada, no jogo. Catimbada. A Débora já caiu ali, ó, mas também não precisou de atendimento. E o Santos cobra falta rapidinho. Kathleen, Dani Silva, abre aqui com a Larissa Vasconcelos. Tenta aproveitar o momento quente no jogo, o time do Santos. Alice deu um tapa na bola, voltou. Maria Alves levanta de novo. Alice, dessa vez para segurar firme. A goleira do Bragantino. ...42 minutos... chegamos, primeira etapa. Vila Belmiro que recebe bom público nessa sexta-feira de feriado. Portões completamente abertos. Se você estiver na região da Baixada Santista e ainda quiser colar para cá, é só chegar e entrar, hein? A gente tá vendo aí de novo, ó,
a dividida da Laís com a Janaína. A árbitra marcou uma falta da Laís. Uma falta de ataque. Impressionante como a equipe do Red Bull Bragantino agora está caindo no chão, né? Bastante. Todo lance tem alguma atleta caída, porque é óbvio que elas sentiram a pressão do Santos, sentiram um bom momento da equipe do Santos, então vão tentar segurar de alguma forma. Taizinha. Volta com a Janaína, ameaçou o levantamento e fez a finta. Débora ficou reclamando ali de uma solada, né, de uma falta. A árbitra mandou o jogo seguir. Bola ali pelo lado esquerdo. Olha a Jane, escapou da marcação. Vem a Jane, ela é perigosa. Invadiu a área. Volta a jogada mais atrás. Aí a Emily. Levou pro fundo a Emily, escapou da marcação. Lindo corte, tá dentro da área. Ela tentou levantamento. E a Maria, do jeito que caiu, ficou, hein? O jogo tá parado, não tá valendo nada. E acho que foi aquela perna direita ali, né? Que ficou no gramado quando a Maria tentou dar o carrinho. O Anderson, observar também a condição da Maria, só para ver qual que é a perna, porque ela já está ali com um tratamento, né, aquela faixa lá de recuperação na posterior da coxa, então acredito que seja essa perna que ela está sentindo. Ela já veio aqui, o pessoal da comissão técnica já tinha mexido, organizando, que ela estava com uma faixa em volta, né, daquela medicação, né, que é uma fita, então ela já não está aparentemente assim 100%, né? Vamos ver como que ela vai se portar, se vai ter condição de jogo. Tá sentindo muitas dores ali a Maria Alves. E agora você tá vendo aí no detalhe da imagem a árbitra pedindo ali a presença do carrinho maca, né? Pra retirar a Maria Alves de campo. Já tem jogador aquecendo aqui do lado de fora. Não sei se a Maria vai ter condições de voltar pro jogo. Acho que não, né? Já tá tirando o colete aqui a Hannah Lee. Tá aí conversando com o professor Bruno Silva. 3. Vamos até 48 minutos, portanto, nessa primeira etapa. E aí todo o sofrimento, né, da Maria Alves. Hannah Lee, que é americana, natural da Dakota do Sul, vai fazer sua estreia com a camisa do Santos nessa saída da Maria, que está sentindo bastante. Então vem a Hannah Lee aí para atuar no meio de campo, fazendo sua estreia pelo Santos. No lugar da Maria Alves. E toda a preocupação, né, também com a Maria Alves sendo retirada ali de campo com o carrinho maca. Nós vamos até 48 minutos, portanto, nessa primeira etapa. E agora sim está sendo efetuada a alteração, né, Nath? Isso mesmo, realmente não deu, né, para Maria Alves. Ela vai sair, está sentindo bastante, então em campo fazendo a sua estreia a camisa 18, Hannah Lee. Até as jogadoras aqui, as companheiras, aplaudiram a entrada dela pela primeira vez jogando aqui na Vila Belmiro. Desfrute, aproveite. E claro, né, que consiga entrar bem também aí no time do Santos. Vamos chegando a 47 minutos desse primeiro tempo. A árbitra pede ali para a Larissa voltar na posição para executar a cobrança do arremesso lateral. Bola pelo meio. Estufa o peito na primeira, Hannah Lee. Aí a Janaína. Narvaz lá pelo lado direito. Lívia Matias. Jane antecipa, recupera. Laís é quem fica com ela. Desce para o campo de ataque, invadiu a área. Aí fica sem espaço para avançar. Vem a Laís. Se encurralou ali na bandeira de escanteio. E o corte dado pela linha lateral. Aproveitar esse finzinho de primeiro tempo para agradecer a Nação Santista, que simplesmente esgotou os ingressos para domingo, hein? Ingressos esgotados para a grande final do Campeonato Paulista, primeiro jogo que o Santos recebe o Palmeiras.
Jogo às 18 horas. É a primeira partida da final do Paulistão. Santos de volta a uma decisão do Paulista depois de 8 anos. Muito obrigado à Nação Santista. E domingo faremos uma grande festa juntos aqui no Alçapão. Esgotou em 2 horas de vendas, né? Realmente, no domingo vai estar aqui um caldeirão, um alçapão para a equipe do Santos buscar essa vitória no primeiro jogo, que vai ser primordial. E vamos lá que acabou o primeiro tempo, Anderson. Apita e encerra o primeiro tempo a árbitra. E o Santos vai em desvantagem para o vestiário. A Laís marcou aos 5 minutos dessa primeira etapa. E o Bragantino vai vencendo o Santos por 1-0 pela quarta rodada do Brasileirão Feminino. Segundo jogo do Santos em casa, né? Primeira partida, o Santos empatou com o Real Brasília em 1-1. E o Bragantino, por enquanto, invicto, hein? No Campeonato Brasileiro. Não é qualquer time esse, Anderson, esse Bragantino. Pois não, Natália Santana? Chegar aqui na Dani Silva. Dani, eu queria que você falasse sobre as dificuldades do time nesse primeiro tempo. Vocês tentavam se conversar bastante, mas você acha que faltou um pouco mais de diálogo, de aproximação? O que faltou para o time nesse primeiro tempo? Boa noite. Boa noite. Eu acho que faltou um pouco da gente se aproximar. Depois da falha no gol, o time se perdeu um pouquinho. E a gente tentou se juntar para conversar e depois disso tivemos diversas chances e não concluímos em gol. Se a gente não fizer os gols, vai ser difícil. Então, acho que a gente precisa caprichar um pouquinho mais no último lance, no último terço do campo, para o gol sair e a gente sair daqui com a vitória. Obrigada, viu? Bom descanso. Ouvimos a Dani Silva. Bom, eu pedi... a gente está aguardando ali para ver se a Laís vai vir. O pessoal da comunicação do Red Bull foi buscá-la. Eu já te chamo, Anderson. Tá bom, Nath. É bom destacar a inteligência da Dani Silva na leitura do jogo, que é exatamente isso. O Santos nem começou o jogo direito, já teve uma falha que gerou o gol da equipe do Red Bull Bragantino e sentiu muito o gol, demorou muito para engrenar na partida e quando engrenou, criou muitas chances, mas não aproveitou. E como ela falou, se não fizer o gol, não adianta nada criar chances. Tem que colocar a bola dentro daquela caixinha ali. Mas o Santos, se continuar com a mesma pegada que teve na reta final do primeiro tempo, consegue o empate e a virada, mas precisa continuar. Anderson, estou aqui com a Laís. Eu queria que você falasse sobre o seu gol, você assumindo a artilharia do time e a emoção de, mesmo sendo o rival, de marcar um gol num estádio histórico como é a Vila Belmiro. Boa noite. Estou muito feliz. A gente trabalhou muito essa semana para esse momento. E marcar um gol na Vila Belmiro é o sonho de qualquer jogador, e eu estou realizando um sonho de criança, e eu estou muito feliz por ter marcado o gol. Obrigada, bom descanso. É isso, quem não realiza um sonho, hein, Anderson, de marcar gol aqui na Vila Belmiro? Só podia ser em outro momento, não nesse jogo. A gente está passando aí o gol do time do Bragantino, realmente, né, Vitor, esse gol aí acabou destruindo tudo que o Bruno Silva planejou antes do jogo, né? Não, um gol cedo da forma que foi assim, ele acaba com qualquer estratégia, tudo. O Santos ficou muito nervoso com aquilo que a gente falou. É um jogo muito importante para as pretensões da equipe no campeonato, que essa primeira metade da competição vai definir o que cada um vai disputar. Se o Santos quiser dispensar em classificação para as quartas de final, esse é um jogo que não pode nem pensar em empatar. É um jogo que o Santos precisa ganhar, até para passar a equipe do Red Bull Bragantino na tabela. O Bragantino hoje tem 5 pontos, o Santos tem 4. Se o Santos consegue a virada, ultrapassa. Se fica com esse resultado, derrota o Bragantino, abre 4 pontos de vantagem. Então, assim, é um resultado muito ruim para a equipe do Santos, que melhorou no jogo, na reta final ali, do meio do primeiro tempo para a reta final. Conseguiu chegar, conseguiu criar, conseguiu pressionar a saída de bola da equipe do Red Bull Bragantino, mas não colocou a bola para dentro da casinha. O Bragantino, depois do gol, não criou tanta oportunidade assim. Jogou com inteligência, jogou com classe ali, mas não criou grandes chances para Karen. Já o Santos criou, mas não adianta nada se a bola não for dentro do gol. Senão vai continuar 1-0, o Bragantino vai sair daqui vencedor. E o técnico Bruno Silva, via Maria Alves ali. Para a entrada da Hanali, fazendo a sua estreia também com a camisa do Santos. A gente vai vendo aí alguns lances
deste primeiro tempo. Você repara na quantidade de chances que o Santos teve e não fez o gol. É isso que eu ia falar. E a gente vê a quantidade de lances em que o Santos chega ao ataque, que chega dentro da área, né? E com a Alice fazendo defesas atrás de defesas. É caprichar um pouquinho mais, né? Nessa definição. E eu tenho certeza que o gol do Santos sai, mas tem que buscar também um gol tão cedo quanto foi o do Bragantino para conseguir essa virada. Bom, a gente vai para o intervalo por aqui, tá? Por enquanto 1-0 para o time do Bragantino. Você está curtindo, acompanhando a quarta rodada do Brasileirão Feminino, mas você não sai daí, porque daqui a pouco a gente tem mais 45 minutos de Brasileirão Feminino aqui na tela da Santos TV. E as Sereias da Vila vão por enquanto perdendo por 1-0 para o time do Bragantino. Não sai daí que a gente já volta. Beba com moderação. Você fala no WhatsApp todos os dias. Usa a internet no celular todos os dias. Liga todos os dias. Por que não fazer isso e ainda ajudar o Santos todos os dias? Com a Chipeixão, a operadora oficial do Santos, você tem o WhatsApp livre, internet sem corte, ligações ilimitadas e muito mais. E sócio rei tem até 50% de desconto na recarga. Para isso, você só precisa fazer sua portabilidade de graça. A Claro tem a banda larga com fibra e muito mais. Muito mais velocidade e Wi-Fi na casa toda. Aí fica fácil curtir muito mais. Muito mais games. Muito mais lives. E muito mais dancinhas. Assim é a banda larga mais escolhida do Brasil. Vem pra Claro. Tudo junto e conectado. Voltar a torcer das arquibancadas da Vila Belmiro é uma emoção gigante. Tão grande quanto a satisfação de ajudar seu time e ainda poder ganhar dinheiro com isso. Chegou a hora da Nação Santista mostrar seu amor à camisa e invadir a praia da economia digital junto ao Peixão. Conheça agora o token da Vila e faça parte de mais um capítulo da história do Santos. O time que ganhou seu coração e vai conquistar o seu bolso. Acesse www.tokendavila.com.br e vem torcer com a gente. Aquela pontada, quando você come algo quente, doce ou gelado, ela pode ser sensibilidade. Sensodyne Rápido Alívio Branqueador provoca alívio instantâneo no paciente e dentes mais brancos. Eu recomendo Sensodyne porque funciona.
YoPro é mais proteína e sabor para a sua rotina. Proteína para você ganhar força e acelerar a recuperação muscular. Cada treino conta, cada suor conta, cada YoPro conta. Experimente. Beba com moderação. Você fala no WhatsApp todos os dias. Usa a internet no celular todos os dias. Liga todos os dias. Por que não fazer isso e ainda ajudar o Santos todos os dias? Com a Chipeixão, a operadora oficial do Santos, você tem o WhatsApp livre, internet sem corte, ligações ilimitadas e muito mais. E sócio rei tem até 50% de desconto na recarga. Para isso, você só precisa fazer sua portabilidade de graça. A Claro tem a banda larga com fibra e muito mais. Muito mais velocidade e Wi-Fi na casa toda. Aí fica fácil curtir muito mais. Muito mais games. Muito mais lives. E muito mais dancinhas. Assim a banda larga mais escolhida do Brasil. Vem pra Claro. Tudo junto e conectado. Voltar a torcer das arquibancadas da Vila Belmiro é uma emoção gigante. Tão grande quanto a satisfação de ajudar seu time e ainda poder ganhar dinheiro com isso. Chegou a hora da nação santista mostrar seu amor à camisa e invadir a praia da economia digital junto ao Peixão. Conheça agora o token da Vila e faça parte de mais um capítulo da história do Santos. O time que ganhou seu coração e vai conquistar o seu bolso. Acesse www.tokendavila.com.br e vem torcer com a gente. Aquela pontada, quando você come algo quente, doce ou gelado, ela pode ser sensibilidade. Sensodyne Rápido Alívio Branqueador provoca alívio instantâneo no paciente e dentes mais brancos. Eu recomendo Sensodyne porque funciona. YoPro é mais proteína e sabor para a sua rotina. Proteína para você ganhar força e acelerar a recuperação muscular. Cada treino conta, cada suor conta, cada YoPro conta. Experimente.
Beba com moderação. Você fala no WhatsApp todos os dias. Usa a internet no celular todos os dias. Liga todos os dias. Por que não fazer isso e ainda ajudar o Santos todos os dias? Com a Chipeixão, a operadora oficial do Santos, você tem o WhatsApp livre, internet sem corte, ligações ilimitadas e muito mais. E sócio rei tem até 50% de desconto na recarga. Para isso, você só precisa fazer sua portabilidade de graça. Estamos de volta, intervalo de jogo. As duas equipes já no gramado e a bola já pronta para rolar para esta segunda etapa. Por enquanto, o Santos vai perdendo para o time do Bragantino nesta quarta rodada de Brasileirão Feminino Série A1. O Santos vai perdendo por 1-0. O gol foi marcado logo no início da primeira etapa, logo aos 5 minutos, com a Laís. E o Bragantino é quem dá saída de bola neste segundo tempo. O time do Santos já postado por ali. Só esperando o início desta segunda etapa. A arbitra autoriza, a bola volta a rolar. Bom segundo tempo para você, para a gente que está curtindo, acompanhando esta quarta rodada do Brasileirão Feminino Série A1. O time do Santos tem mais 45 minutos para correr atrás desse prejuízo. Janaína rebate daqui de trás. Aí a Kathleen tentou o domínio, vem lançamento para Laís. Lívia Matias toma a frente dela e joga pela linha lateral. O time do Bragantino mexeu nesse intervalo, né, Nath? Isso, somente uma alteração, a Jane Tavares, ex-Cerezas da Vila, foi para o banco, saiu com a camisa 8, em campo a 30, Brenda Pinheiro, ela que tinha sido titular, mas no jogo passado na vaga da Carol Bermudes. Brenda Pinheiro com a camisa 30 é a novidade, no lugar da Jane com a 8. Olha o Bragantino no cruzamento, a defesa afasta, ainda tem sobra, vai sobrar com a Rai Coutinho, levantou de novo na direção da área, a Karen Hipólito foi lá e segurou firme. Aparentemente sem chuva neste segundo tempo. Vamos ver se muda também a sorte, a maré das Sereias da Vila. Karim Hipólito descolou o lançamento. A bola caiu aqui com a Mili Menendez. Menendez domina, vai penteando a bola. Dobraram a marcação para cima dela. Ela conseguiu ganhar ainda a lateral para o time do Peixe. A torcida do Santos tenta incentivar as meninas, as Sereias da Vila, nesse comecinho de segunda etapa. Suzane Pires. Boa proteção da Mili Menendez, a bola cai com a Taizinha. Linha de fundo, ela faz o cruzamento, rebate a defesa. Brenda Pinheiro, passe na fogueira, faz o domínio, bom corte por dentro, perna direita, tentou a finalização. A Larissa Vasconcelos mergulhou a Alice para ficar com a bola. É buscar pressionar nessa saída de jogo do time do Bragantino. Forçar o erro nessa saída de bola. O time do Bragantino domina a bola aqui pelo meio campo. Bola cai aqui pelo lado esquerdo. Aí a Emily arranca para o campo de ataque, a Emily bem ali na recomposição defensiva, Dani Silva brigou e conseguiu ganhar na raça, na vontade. Suzane Pires, Lívia Matias, aí a Taizinha fica sem espaço ali para girar o corpo, né? Fica difícil, então o Santos vai voltando ali para o campo de defesa. Narvaez lá pelo lado esquerdo. Acabou sendo puxada ali a Larissa Vasconcelos. E mais uma falta marcada. Santos tem pressa. Bate rápido. Escapa para o campo de ataque. Dani Silva. Faz a inversão de jogada. Muda de lado. Torcida do Santos vem junto. Levantamento de bola. Mili Menendez
A defesa subiu, consegue o toque. Ela cai aqui pelo lado esquerdo com a Emily. Taizinha chegou, fez a falta. E o jogo está parado. A infração favorece o time do Braga. Você vê como o Bragantino vai segurando o jogo, né? Tá cerrado aqui agora da Letícia Teles. E o lateral é pro Peixe. 4 minutos passados, etapa complementar de jogo. Dani Silva. Escapou da marcação agora a Ranali. Não conseguiu dar sequência. Ela vai cair lá atrás agora com a Janaína. Ranali já se apresenta ali pelo meio. Ela chega até a Kathleen. De escola, bom lançamento para Mili Menendez. A bola acabou ficando de graça com a Alice. Bolão da Kathleen. A ideia foi muito boa. Ela escapou um pouquinho da Mili, mas é esse tipo de jogo que o Santos tem que explorar. Tá marcando uma falta ali a árbitra, hein? Vai dar cartão amarelo agora para Janaína. Porque foi o seguinte: a defesa do Santos tocou essa bola para trás. E a jogadora do Bragantino já estava girando ali para cima da Janaína, ela ia ficar em desvantagem e acabou tendo que optar pela falta. É, e se a Janaína não faz essa falta, a atleta do Bragantino ia parar dentro do gol. Então foi um amarelo ali que ela se sacrificou, mas que foi crucial para o Santos não tomar o segundo gol. Você vê como a bola foi passando por todo mundo, né? E depois acabou no chão ali a Paulina Gramalha. E segue no chão, né? Inclusive. Vai se levantando aí. Agora você vê no detalhe da imagem. Com a ajuda da Carol Bermúdez. Falta que pode ser perigosa, hein? Vamos chegar a 6 minutos desse segundo tempo. Karen Hipólito segue armando sua barreira ali. Com apenas 3 jogadoras. A Carol Bermúdez já está ali pronta para efetuar a cobrança. Karen Hipólito segue ali orientando. Pessoal da barreira, não quer espaço. Autorizada a jogadora do Bragantino, bateu, ficou na barreira. Essa bola volta de novo aqui pelo campo de defesa. Volta com a Débora. Débora lá atrás, a Taizinha corre, tenta pressionar e dá certo, né? Forçou o erro ali da Alice. É isso que a equipe do Santos tem que fazer, esse tipo de pressão ali. A Mili já tinha feito uma dessa no primeiro tempo. Essa pressão, ela força o erro e o Santos ganha um lateral e tem a chance de chegar no ataque agora. Acabou caindo aqui a Mili Menendez. A árbitra mandou o jogo seguir. Olha que boa, finta da Laís. Na finta de corpo ela tirou da marcação e vem-se embora a Laís. Tá de frente, perna direita, abriu a jogada dentro da área. Vem o chute pro gol, Karim Hipólito. Em 2 tempos fez a defesa. No chute da Paulina Gramalha. A Karim estava atenta ali para segurar firme essa bola. Bem posicionada a Karim, mas impressionante a jogada da Laís. Já fez o primeiro gol da partida. Uma atleta muito alta, muito forte, mas apesar disso, ela tem a categoria. Geralmente a gente, quando vê uma atleta alta, alto, você não espera essa categoria. Ela é rápida, ela é ágil, ela conseguiu fintar a marcação sem encostar na bola e quase o Red Bull Bragantino faz o segundo gol. Vamos chegar na marca de 8 minutos, é o segundo tempo. Lateral batido, vem bola com a Kathleen. Foi derrubada com falta. Marcada ali pela árbitra. Santos põe a bola no chão e vai para a movimentação. Acho que o Santos vai jogar na área, hein? Suzane Pires coloca ali no gramado. E o Santos vai lançando suas jogadoras altas ali para a entrada da área. O Bragantino, claro, né? Não deixa o Santos chegar próximo da área. Faz uma linha de impedimento quase que na intermediária. Suzane Pires já autorizada. Na perna esquerda, levantamento de bola, vem pro meio da área. Alice saiu, deu um tapa nela, voltou para Dani Silva. O gol tá aberto, ela bateu de fora! Alice! Inacreditável, Alice, cara. Uma defesa atrás da outra.
impressionante. Que defesa inacreditável da Alice. A Dani Silva pega muito bem na bola, ela vai se estica toda. A Dani Silva bateu onde ela poderia bater e a Alice foi buscar. Suzane Pires, levantamento de bola, saiu Alice, dividiu no alto, volta para Taizinha, abre a jogada com a Suzane, que de primeira levanta para a área, subiu, vem o toque de cabeça, Alice, de novo no meio do gol para fazer a defesa no toque da Narváez. Anderson. Pois não, Nath. O banco lamentou muito no momento da defesa da Alice, o técnico Bruno Silva olhou assim conformado que a bola não entrou. Tá todo mundo inconformado. Já são dois gols da Alice, né? O primeiro naquele chute da Taizinha no primeiro tempo. E esse é o segundo gol dela na partida. Realmente uma atuação espetacular da goleira do Red Bull Bragantino. Vai de novo pra cima da marcação. A Emily. O time do Bragantino agora, você vê, né? Quando o Santos tem uma boa chance, quando o Santos pressiona... E o Bragantino retoma a posse de bola e muda completamente a rotação do jogo. Estão jogando com muita inteligência a equipe do Red Bull Bragantino. Sabendo a hora de parar o jogo, sabendo a hora de acelerar, está com a vantagem. Então isso obviamente torna o jogo mais fácil, você estar com a vantagem no placar. Mas impressionante também a inteligência da equipe do Red Bull Bragantino de saber administrar o resultado, mesmo com o Santos exercendo essa pressão nesse segundo tempo que está acontecendo. São 10 passados da segunda etapa. Bragantino agora joga a bola para fora. A posse é do time do Santos. Falta em cima da Kathleen. Santos tem pressa. Movimenta e sai para o jogo. Suzane Pires. Inverte e coloca lá pelo lado esquerdo. Larissa Vasconcelos recomeça. Janaína pelo meio. De novo Suzane. Agora o Santos toca a bola de pé em pé. E chega bem ao campo de ataque. Lívia Matias levanta essa bola. Mili Menendez ajeitou para a Taizinha. A defesa chega para fazer o corte. E esse é o risco, né? Esse contra-ataque agora que pode ser puxado pela Laís. Árbitra está dando um toque de mão. Mas é um risco que tem que correr, né, Anderson? Santos precisa muito dessa vitória para subir na tabela do Campeonato Brasileiro Feminino. E eu estou gostando bastante da forma que o Santos começou o segundo tempo, como você falou muito bem na narração. Tocando a bola, buscando chegar com muita gente ao campo de ataque. Óbvio que fica desguarnecido na defesa, fica. Mas quem está em vantagem é o Bragantino. 1-0, 2-0 não vai mudar muito a situação do Santos na competição. Então o Santos precisa ir em busca desse gol de empate, sim. E eu acho que tem razão de fazer da forma que está fazendo. Aliás, a gente viu isso também no jogo Santos e Real Brasília, né? Que o Santos voltou completamente diferente para a segunda etapa. O técnico Bruno Silva naquela ocasião também não fez alterações no intervalo. Mas a mudança de postura do primeiro para o segundo tempo foi nítida. E o roteiro foi parecido, né? Dois gols no começo do jogo. O Santos sem conseguir entender muito bem a situação. No jogo de hoje teve a questão do gol que desestabilizou. No jogo contra o Real Brasília também teve a questão da lesão da Mari Venâncio, que foi muito séria, que abalou todo mundo aqui no estádio. São fatores que pesam dentro de uma partida de futebol, mas o Santos tem que superar. Olha a Kathleen, faz bem a finta, bom passe para o meio. Escapa da marcação, vem-se embora Suzane, ela foi derrubada e a falta está marcada. E a falta em ótima condição para o time do Santos. A gente vai ver de novo, ó, o Santos mais uma vez, né, tocando de pé em pé. E a Suzane na grande jogada individual. E a falta da Letícia Teles. E tá a Suzane na bola junto com a Taizinha. Suzane que apareceu mais no jogo nesse começo do segundo tempo. Ela que é aquela atleta que ela vem como a primeira volante ali, que vem buscar a bola e armar o jogo junto com a Taizinha. É isso que a gente quer, que ela busque esse tipo de jogada, que vá para cima, como conseguindo uma falta perigosa para o Santos agora. E ali é perigo de todo jeito para Alice, que tá ali na trava esquerda armando sua barreira. Com quatro jogadoras que você vê aí no detalhe. E segue ali a resenha entre Suzane Pires e Taizinha. Santos, além de poder bater no gol, tem jogadoras lá dentro da área. Agora a Taizinha pede ali uma barreira paralela, né? A barreira do time do Bragantino.
barreira tem que ficar um metro, né, da barreira do Bragantino. E vem a Suzane, bateu pro gol, ficou na barreira, voltou de novo, Suzane. Taizinha abriu a jogada aqui pelo lado direito. Suzane, a Taizinha tá pedindo e não tá impedida não, hein. Levantou pra área, a defesa rebate mal, voltou, ainda vem novo cruzamento, bola em linha de fundo, vai sobrar na Taizinha. Ajeitou, de novo com a Suzane Pires, entrada da área, passou pela Rana ali, vem Dani Silva, bateu de fora, Alice! Espalma pela linha de fundo, é novo escanteio pro Peixe. Atuação realmente memorável da Alice nessa partida, e o duelo Dani Silva e Alice ali tá pegando, tá 2-0 pra Alice no momento, mas a Dani Silva tá tentando, uma hora, como a gente diz, né, água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. E olha lá aí, ó, Dani Silva, vem pro cruzamento, pro levantamento de bola pra dentro da área. Autorizada pela árbitra, levantamento vem de pé canhoto, segundo pau, vem o toque de cabeça, Alice saiu, não machou nada, mas o Santos não aproveitou, e é só tiro de meta. A tentativa do toque de cabeça da Narvaez, que você vê aí no detalhe. Anderson. Pois não, Nath. Os técnicos continuam aqui, né, passando orientações, e assim como o Bruno Silva, né, que assumiu o ano passado, o técnico Humberto Simão também assumiu o time o ano passado, chegou aí a equipe do Bragantino para ser técnico principal, mas ele já era auxiliar técnico da equipe, ele já trabalhou com a Camila Orlando, já trabalhou com a Rosana, então ele conhece bastante o projeto do Red Bull Bragantino, foi, né, o técnico que esteve nos títulos da A2 2021 e 2023, então tem esse conhecimento, e é um time que teve a contratação de 9 jogadoras para temporada, mas tem uma base, muitas jogadoras que estão hoje nesse time titular do Bragantino já estavam antes, então por isso que mostra um entrosamento nesse elenco. Falta para o time do Peixe aqui pelo lado direito. De novo Suzane Pires e Taizinha na cobrança. Autorizado o time do Santos, Taizinha levanta no segundo pau, vem o toque de cabeça, Alice não pegou, a bola vai entrando, Ketlin furou, é tiro de meta! Meu. Mais uma vez o Santos perde um gol em que a goleira não estava presente. Você vê de novo o levantamento, a bola ajeitada de cabeça foi perfeita, né? Alice ficou no meio do caminho, a zagueira já tinha caído e a Ketlin não conseguiu empurrar para o fundo da rede. Inacreditável o que a gente vê aqui na Vila Belmiro. É um gol que não, o Santos não pode perder esse tipo de gol, como a Taizinha não podia perder no primeiro tempo, a Ketlin também, que conhece o caminho do gol, é a maior artilheira da história das Sereias da Vila, ela não podia perder esse gol, e esse não teve na conta da Alice não, ela até meio que falhou ali, a bola tava na mão dela, ela deu uma espanada, mas é um gol que não pode perder, o Santos vai empilhando chances criadas, o Santos não faz um jogo ruim, não tem uma atuação fraca como teve no primeiro tempo contra o Real Brasília, por exemplo. O Santos vai criando oportunidades dentro do seu estilo de jogo, mas se a bola não entra lá dentro, vai ficar 1-0 pro Bragantino, o jogo vai acabar e vai ser 3 pontos para elas e 0 pro Santos. Santos tenta chegar de novo. Suzane Pires solta a jogada, Rana Lee. Agora com a Taizinha. Leva na habilidade. Vem a camisa 10. Passe para Rana Lee. Chegou dividindo, a bola ainda sobra. Ela volta a jogada, Lívia Matias. Dani Silva pede pelo meio, demorou demais. E a Rana Lee está impedida. Esse é o tipo de lance que irrita bastante o torcedor. Porque todo mundo pediu a bola na Dani Silva, que estava ali no meio de campo. A Lívia olhou para a Dani, deu uma refutada, não tocou. E aí tocou para a Taizinha, que estava nitidamente impedida. O estádio inteiro viu que ela estava impedida. Nem a Taizinha pediu a bola também, inclusive. Esse é o tipo de lance que tira um pouco o torcedor do sério. Mas o Santos tem que se apegar nos bons momentos que tem criado nesse primeiro tempo. Porque dá para buscar o empate, dá para buscar essa virada. Vai produzindo o time do Santos. Chamou. Já vem mexida no time do Santos, Nath. Isso, Carol Baiana tá aqui à beira do campo. Ela tava aqui no começo do jogo toda feliz, cumprimentando sua família, mãe, parente, esposa, amiga que veio até do Canadá acompanhar hoje o jogo da Sereias da Vila. Vamos ver se a Carol Baiana entra pra empurrar essa bola pra dentro.
E é o que está faltando no time do Santos. Por duas vezes a bola passou na boca do gol. O goleiro Alice estava fora e o Santos não conseguiu concluir. Reina também vem aí. Lateral para o time do Santos lá pelo lado esquerdo do campo de defesa. Acho que vai esperar ainda um pouquinho o Bruno Silva. E o passe da Rana ali. Foi equivocado, foi para fora. O lateral é para o time do Bragantino. Aliás, o Bragantino que também vai mexer, né? Acho que até primeiro que o Santos, né? Lateral que o Bragantino cobra. Bola que sai em lateral. Agora a posse é para o time do Peixe. E agora vem mexidas por atacado aí, Natália Santana. Isso, vai mexer primeiro o Bragantino. A Taislane com a camisa 23 entra. Quem deixa o gramado é a Paulina com a camisa 11. Também vai sair a Laís, autora do único gol da partida, com a camisa 14. E entra a Catalina com a 5. As duas substituições no Bragantino. E no Santos tem as mexidas, as primeiras do jogo. A Mili Menendez sai com a 22 para entrar. A Carol Baiana com a 19. E também vem aí a Reina com a camisa 21. Quem sai é a camisa 4, a Lívia Matias, jogadora de 21 anos, jogadora aí da base, saindo para a entrada da camisa 21. Bom, portanto, com 20 minutos e meio desse segundo tempo, mexe. O técnico Bruno Silva já tinha mexido na primeira etapa, né? Na contusão da Maria Alves, que saiu para a entrada da Hannah Lee. E agora, no segundo tempo, as duas alterações já com bola rolando. Lívia Matias foi embora, Mili Menendez também. Vem a Reina com a 21 e a Carol Baiana com a 19. É, a mudança da Mili pela Carol Baiana não tem muito segredo, uma centroavante por outra. É, já tem acontecido essa mudança nos outros jogos. O Bruno tem feito bastante essa troca entre as duas têm atuado todas as partidas. E a da Reina, que é uma zagueira de origem, mas ela vai atuar ali, pelo que a gente está percebendo na distribuição do gramado, ela vai atuar como uma lateral direita no lugar da Lívia. A gente percebeu bastante que o Bruno, ele ficou muito irritado com a Lívia naquele lance que eu citei, que ela podia ter tocado para a Dani, acabou tocando para a Thaisinha impedido. Não sei se esse foi o motivo principal, mas isso irritou bastante ele ali no momento, ele fez essa troca. Só para não dizer que não falei das flores, o Bragantino também mexeu, né? A Paulina Gramalha foi embora com a 11, a Laís também foi embora com a 14, Catalina Ungaro veio com a camisa 5 e a Taislane com a 23. Olha a saída errada, não conseguiu dominar a Taizinha. E a Alice agora vai ficar com a bola. É pressionar um pouquinho mais essa saída, né? A Alice, além de tudo, tem sorte também, hein? Que noite da Alice aqui na Vila Belmiro, ali entregando a bola no pé da Taizinha. A bola acabou saindo forte demais, a Taizinha não conseguiu ficar em pé no lance ali, porque se ela domina, ela teria o gol aberto e a chance seria muito, muito clara para o Santos. Que o Bragantino, apesar dessa chance que a Alice proporcionou para a Taizinha, o Bragantino volta a dar uma segurada no jogo. O Santos teve aquela pressão inicial com 15 minutos, mas nos últimos 7, 8 minutos aí o Santos já o Bragantino, na verdade, diminui um pouco o ritmo da partida e o Santos também aceita e não consegue mais criar tanto como criou. O Anderson, dessas jogadoras que entraram, né, mais jogadoras estrangeiras, né, mais uma jogadora, a Catalina Ungaro, ela veio do Urquiza, um time da Argentina, assim como uma das suas colegas também, a Dana Patentes, a Paula de la Serna, nem todas entraram, mas num pacote aí de jogadoras que chegaram, das 9 jogadoras que a gente falou que chegaram aí para a temporada do Bragantino, algumas estrangeiras. É novidade para os dois lados, né? A gente vai também se acostumando com as novas sereias da Vila e as novas jogadoras do Bragantino também, né? Lateral, posse de bola para o time visitante aqui pelo lado esquerdo. 23 minutos já passados, segue 1-0, golzinho marcado lá com 5 minutos da primeira etapa. Uma falha num bug geral da defesa do Santos. A Laís marcou. Mais uma vez a posse de bola lateral é para o time do Bragantino.
lembrar você, né, e agradecer também a Nação Santista por esgotarem os ingressos para o jogo do próximo domingo. Primeiro jogo da final do Campeonato Paulista, Santos e Palmeiras. E lembrar você que, claro, que nós estaremos juntos aqui na Santos TV com uma grande cobertura dessa final. E a gente espera uma festa fantástica da Nação Santista. E destacar também e agradecer pela festa que foi no jogo da semifinal contra o Red Bull Bragantino. Eu estava na Neoquímica Arena e foi impressionante o que a torcida do Santos fez e proporcionou para todos que estavam presentes. Foi realmente uma festa muito linda, um jogo maravilhoso do Santos que concluiu com essa ida final, que se repita aqui na Vila Belmiro com corredor de fogo, com pressão no adversário. A gente busca esse título, se Deus quiser. É o alçapão alvinegro praiano no domingo aqui na Vila Belmiro. Aliás, na última quarta-feira eu fui como espectador, né? Fui na boa, fui só pra curtir, sem a pressão de trabalhar, né? Então pude xingar à vontade, pude... É legal demais. E que festa, hein? Às vezes é bom poder ir só pra torcer. Eu não tive esse privilégio, estava trabalhando, então não pude xingar ninguém. Fiquei só trabalhando, mas realmente foi impressionante o que a torcida do Santos fez. Dominou o estádio do rival Corinthians, fez uma festa maravilhosa e chegou na final com muitos méritos, uma campanha espetacular do Santos no Campeonato Paulista. Não só dominou, como quebrou o recorde de público, né, no ano de 2024 até aqui. Pediu falta o time do Bragantino, o jogo segue, a bola vai cair na Kathleen lá pelo lado esquerdo, linha de fundo, Kathleen levantou para o meio da área, Alice rebateu mal, ela sobrou, Débora tirou! E o time do Bragantino tira para onde estava apontado o nariz. E agora a Débora continua caída. Anderson. Pois não, Natália Santana. Só para dizer que eu também estava nesse jogo, estava a trabalho, mas o coração fica pulsando, né? Fica batendo muito forte, foi uma linda emoção, como a gente disse, viver o futebol lindo e ver até o marketing também, aproveitando aquele belo momento de Santos, né, na semifinal, no masculino, para promover também o feminino, é muito legal. E pesada a torcida do Santos, né? Com o Emicida, com o Mano Brown, cara, a torcida do Santos é linda demais. Qualificada, eu diria. Espetáculo. E claro que a gente espera, se não a mesma festa, uma festa ainda maior aqui domingo, com presenças tão pesadas e ilustres como foi na última quarta-feira. O time do Bragantino não tem pressa nenhuma. E até o que a gente está aqui ouvindo da nossa cabine de transmissão, a gente fica bem em cima da torcida rival, né? Eu até escutei um rapaz da torcida falando assim: a gente está ganhando o jogo, segura a bola, não tem por que sair tocando do jeito que elas estão fazendo. E realmente, o Bragantino ele está controlando o jogo agora com mais tranquilidade. Ó, o Santos vai tentando pressionar ali com a Carol Baiana, mas tem que ser uma pressão também com qualidade. Não pode chegar pressionando de qualquer jeito que elas vão conseguir sair. Dessa vez a pressão deu certo. A equipe do Red Bull Bragantino acabou devolvendo a bola e vem o Santos. Kathleen acabou sendo desarmada. Bermúdez, passe pelo meio. Boa finta aquela da Brenda Pinheiro. Abre a jogada aqui pelo setor esquerdo. Vem a Emily. Dividiu, ganhou no pé de ferro a Emily. Reina ainda corre atrás dela. Muito bem. E aí a zagueirona do Peixe não dá mole. Entrou bem no jogo a Reina. Taizinha perdeu na sequência. Brenda Pinheiro pelo meio. Lele. Carol Bermúdez. Abre a jogada com a Rai Coutinho. Ela contra a Larissa Vasconcelos, passe pelo meio, boa devolução em linha de fundo. Chega a Rai Coutinho, tentou explorar ali a marcação, mas a bola não saiu. E agora ela vai sobrar de graça nas mãos da Karen Hipólito. O Anderson, o Bruno Silva chamou a Eriquinha já, e o pessoal está aqui na audiência, a gente já pede para deixar o like. O Bruno, do Notícias das Sereias da Vila, está na audiência pedindo um abraço. Olha o chute de fora, bola subiu demais, foi pela linha de fundo, só tiro de meta. Rapaz, eu dei uma zicada, só foi eu falar que a Reina entrou bem, ela acabou errando esse passe no meio de campo, mas o Santos precisa... sair com qualidade do jeito que está tentando fazer agora. Bola no meio, bola na Hanna ali. Ela tem que conseguir sair jogando com qualidade. Não foi o que aconteceu e vem o Bragantino. Lá pelo lado direito. Chega em linha de fundo, cabe o cruzamento. Vai fazendo a proteção por ali a Taislane.
dobrou a marcação, o time do Santos pra cima dela, Taislane caiu, não houve a falta, mas tem que seguir na jogada, hein? Taislane invadiu a área, fez a finta, ajeitou, vem o chute de pé direito pra defesa da Karen Hipólito. Aí a Reina chega ali pra conter o avanço da defesa. Aí a Ketlin chamando o time do Santos para pressionar ali a saída de jogo do Bragantino. E o público de 1.772 torcedores nessa noite na Vila Belmiro. Vai saindo do gol a Karen para ficar com a bola. Noite de feriado, né? Sexta-feira santa, feriado. Portões abertos. A nação santista se faz presente para curtir esse Santos e Bragantino. Fechando a trinca, né? Em praticamente uma semana. O Santos enfrentou o Bragantino pelo Brasileirão Feminino Sub-20. Santos ganhou 5-0. Semifinal do Paulistão, na última quarta-feira em Itaquera. Santos ganhou 3-1. Por enquanto vai perdendo aqui por 1-0. Emily. Rapaz, agora foi uma pegada, uma senhora pegada, hein? E a Narváez ainda fez ali o sinal de que pegou na bola. Acho que não, viu? Não pegou. A falta realmente muito, muito dura. Ela perdeu o tempo da bola ali. Acabou chegando firme em cima da Emily. Realmente não tem no que questionar esse cartão amarelo. Uma falta muito pesada. Olha ela aí, ó. Eu fui na bola. Ela pode até ter ido na bola, só não acertou. É outra história, né? E agora a dupla de zaga do Santos está amarelada. A Janaína já tinha tomado o cartão amarelo, agora a Narváez recebe também. Aliás, os dois únicos cartões para o time do Santos. Que agora tem que se defender aí no campo de defesa. Falta pode ser perigosa. Quase 31 minutos. Bico esquerdo da grande área. Vem a bola batida para dentro da área. Karen Hipólito pegou largo e pegou de novo. Já estava pronta ali para fazer o gol no rebote a jogadora do Bragantino. E o Santos agora tenta vir-se embora para o campo de ataque. Inversão foi errada no meio do caminho. Vem o corte. Tá valendo, disse a árbitra. Reclamação do time do Bragantino, mas a Taizinha vem para o campo de ataque. Hanali tentou a devolução. Taizinha dentro da área, fez o passe, pôs a bola. Carol Baiana ajeitou para trás, vem o chute de primeira. A Larissa Vasconcelos se posicionou, ajeitou o corpo e na hora de bater pegou completamente errado na bola. Ela tinha tempo de pensar, de dominar. Ela poderia ter feito qualquer outra coisa. Isso que ela fez também, a intenção não foi errada, mas ela não pode perder um gol desse assim, isolado da forma que ela isolou. E ela que vai sair agora, inclusive, vamos ver com a Nath. Foi o último ato, né, Nath? Isso, justamente, mexeu, né, não deu, aqui tá saindo até com um cara assim de dor, né, tá sentindo um pouco a Larissa Vasconcelos, deixou o gramado com a camisa 17. Saiu uma das contratações para essa temporada e entrou a Eriquinha, já veterana, com a camisa 20. Você está vendo aí no detalhe o atendimento à jogadora do Bragantino. E aparentemente vai continuar no jogo aí a atleta do Bragantino. A arbitra tá brava ali com o pessoal do banco do Bragantino, hein? É porque no lance, né, na última tentativa de ataque, né, do Santos, né, o time do Bragantino pediu uma falta ali na intermediária e a árbitra não marcou, mandou seguir. A própria torcida do Bragantino também reclamou bastante, então a árbitra agora chegou e colocou ordem no barraco. Ela mandou o tradicional, deixa eu apitar, obrigada. E vamos pro jogo. Chegou ali pro corte a Narváez. Reta final de jogo.
Vamos chegando a 34 minutos. Aí a Ranali. Lateral que o Bragantino cobra aqui para o campo de defesa. Vai também gastando tempo, né? Eriquinha tentou toque de cabeça. Ranali. Volta a jogada lá atrás. Aí o Santos vai tentando trocar passes ali pelo meio campo. Eriquinha bateu de primeira. Vem o corte de cabeça. Sobra aqui pelo meio campo. Catalino Ongaro. E o Bragantino agora tem espaço para avançar. Ai, Coutinho, boa bola pelo meio. Chega o Bragantino com perigo. Catalino Ongaro! Gol! Do Bragantino! Catalino Ongaro, camisa número 5. Na chegada perigosa pelo lado direito. O time do Bragantino chegou com qualidade. A gente vai ver de novo, ó. O passe da Taislane na medida. A Catalina Ongaro nem pensou. Emendou de perna direita. Sem chance de defesa para a goleira Karen Hipólito. A bola toca na trave ainda antes de entrar. É o segundo gol do time do Bragantino com 34 do segundo tempo, Vitor Anjos. Golaço, golaço da Catalina Ongaro. É, realmente o Bragantino, ele o segundo tempo ficou ali como se fosse aguardando a presa, que foi o Santos, que foi tentando atacar da forma que dava, tentou buscar o empate do jeito que conseguia, e o Bragantino esperou a hora certa, como a gente já vinha comentando, uma equipe bastante inteligente, sabia a hora de acelerar o jogo, sabia a hora de segurar o jogo, e acelerou na hora certa. Viu a oportunidade, viu o espaço entre as zagueiras, e foi para cima para buscar o segundo gol e matar a partida, que é o que vai acontecendo no momento. Carol Baiana tenta o cruzamento. Bola nas mãos da Karen Hipólito. Anderson. Pois não, Nath. É o segundo gol da Catalina Ongaro, uma das contratações para a temporada. Jogadora de 21 anos, aliás, aniversariante da semana. Fez aniversário dia 26. Jogo está parado, a jogadora do Bragantino está aí caída. Se o Bragantino já não tinha pressa, né? Não vai ser agora que a Catalina Ongaro vai levantar rapidamente. Cobrança de falta vai ser feita pela Débora. Volta a jogada aqui atrás. De novo Débora. Pressionada agora pela Carol Baiana. Ela tenta o lançamento. Ela vai passando por todo mundo. E vai sobrar aí com a Karen Hipólito. Vem a Reina. Faz o corte ali para cima da marcação. Volta a jogada. Janaína. Narvaez por dentro. E o passe da Dani Silva vai direto para fora. Santos que segue sem vencer na Vila Belmiro nesse campeonato brasileiro, hein? Um empate contra o Real Brasília e agora uma derrota para o time do Bragantino. A árbitra está marcando uma falta agora em cima da Narvaez. Falta da Catalina Ongaro. Anderson. Pois não, Nath. Eu estava conversando com a Thais Picard, né, que é a coordenadora de futebol da Sereias da Vila. Até a família dela está aqui hoje também acompanhando a partida. Sobre a seletiva que aconteceu recentemente, né? Teve mais de 200 inscrições e no dia mais de 170 meninas vieram participar da seletiva, né, de 15, 17 anos. Mais de 40 meninas foram selecionadas e a gente falando, como tem mulher que gosta de jogar bola? Faltava só o incentivo realmente, né? Então vieram meninas de diversos lugares, diversas cidades, estados, para fazer a seletiva aqui das Sereias da Vila. Falta somente alguém abrir as portas, né? E o que deve ter também de menina boa de bola, né? Olha o cruzamento para a área, defesa chega rasgando. Vem Taizinha. Acelera a jogada para cima da Rai Coutinho, que deu carrinho por baixo. E a árbitra está marcando falta ali
e mostrando cartão amarelo para Rai Coutinho. A situação do Santos começa a ficar bastante complicada na disputa do Campeonato Brasileiro Feminino de 2024, pensando na tabela, nos próximos jogos, como eu falei no começo da partida. Esse era um jogo que o Santos tinha que ganhar de todas as formas para ultrapassar o Bragantino na tabela, para aspirar coisas maiores na competição. E o problema é que após esse jogo, o Santos tem só o Corinthians dentro da Vila Belmiro. Porém, o Corinthians, indiscutivelmente, a gente sabe que é equipe rival e tal, mas hoje o Corinthians é a melhor equipe do futebol feminino brasileiro, indiscutivelmente. E depois disso, pega o Avaí Kinderman fora e o Flamengo fora, que o Flamengo, apesar de não ter uma campanha boa na competição até o momento, é uma equipe muito qualificada. A Cristiane está lá no Flamengo. Então, assim, a tabela do Santos, ela começa a deixar um pouco o torcedor preocupado para a sequência da competição por conta desses resultados iniciais. Duríssima a sequência de jogos do Santos. Agora tem uma falta da Ranali. Vamos chegando à marca de 40 minutos. Etapa complementar de jogo. O Anderson, aí nesse prazo, pelo menos o técnico Bruno Silva, ele vai ter aí quase 15 dias, né? Porque a partida é somente no dia 12 de abril, né? Na sexta-feira, dia 12 de abril. Então aí tem quase 15 dias para preparar o seu time, né? Para ver se consegue extrair o melhor dessa equipe para o clássico contra a equipe do Corinthians. E tem modificação agora no Red Bull Bragantino. A Tamires em campo com a camisa 2. Saiu a 17, Emily. Mais uma mexida do técnico Humberto Simão. Recebendo a primeira bola aqui a Tamires. Ele tá marcando uma falta em cima da Brenda Pinheiro. Quando a garoa volta a apertar aqui na Vila Belmiro nessa reta final de jogo. Stella abre a jogada com a Débora. Lá pelo lado direito, Carol Bermúdez. Aí o Bragantino já não tem muita pressa para evoluir, né? Stella de novo, passe errado. Ameaçou ainda correr atrás dela, mas desistiu ali no meio do caminho a Taislane. 41, já passados de jogo. Eriquinha fez o passe, a bola cai no pé da Taizinha. Vai-se embora a camisa 10 do Peixe. Chega por baixo Brenda Pinheiro, faz o corte na boa, na bola, sem falta. Lateral batido pelo time do Santos e agora a chuva apertou de vez, hein? Lateral para o time do Santos. E bola para a Taizinha. Último toque ainda foi na jogadora do Peixe. A Suzane Pires ainda ficou ali na reclamação, mas o lateral está marcado para o time do Bragantino. 42. Narvaez. Aí com a Reina. Santos agora com uma linha de três zagueiras, né? E a bola correu demais, a Reina não conseguiu alcançar. Bragantino veio e fez um jogo correto, né, Vitor? Correto, correto. Aquele jogo de almanac. Óbvio que o gol, logo no começo, numa falha da equipe rival, ajuda muito. Ajuda muito, da mesma forma que ajudou o Santos masculino contra o Red Bull Bragantino fazer logo o gol cedo, aqui também a mesma coisa. Ajudou muito no controle. Porém, o Santos não conseguiu, apesar das diversas chances criadas, o Santos poucas vezes chegou com qualidade no toque de bola. Foi muito em bola parada, bola cruzada dentro da área, que criou as oportunidades, e aí parou na belíssima atuação da goleira Alice, mas o Bragantino soube como acelerar o jogo e travar o jogo na hora certa e ganha com autoridade dentro aqui da Vila Belmiro. E quando não teve Alice, o Santos também não conseguiu aproveitar, né? Exatamente. Algumas chances completamente sozinha dentro da área, o Santos não conseguiu aproveitar e o resultado diz isso. Olha o time do Bragantino tentando o chute pro gol. A Taislane
Bateu fraco a Karim. Hipólito ficou com ela. Chuva aperta e dá uma espantada aqui no público da Vila Belmiro. Lateral, posse de bola mais uma vez para o time visitante lá pelo lado direito do campo de defesa. Vamos chegando à marca de 44 minutos. Deste segundo tempo é reta final de jogo. Mais uma vez o jogo parado. Vai para a movimentação de novo o time do Bragantino. Aí a Estela. Sai errado, mas a Kathleen estava impedida. A assistente não marcou. Olha a Kathleen, bateu de fora, passou muito perto. Dando trabalho para a goleira Alice. E passando muito perto. Mais uma vez aí a roubada de bola da Kathleen. Como ela avança. E a bola acabou subindo, né? Acho que a essa altura... Com essa chuva, talvez um chute rasteiro pudesse ter até mais chances, né? Com certeza, com certeza. O campo tá mais molhado, mas aí o Santos já tá mais naquele desespero, né? 2-0 no marcador, derrota aí praticamente certa. O Santos precisa de 2 gols em 5 minutos, então bate aquele desespero. A Kathleen não tinha ninguém do lado dela, tentou arriscar, mas foi bom chute, mas entra naquele desespero. 5. Mais 5 minutos de acréscimos, nós vamos até 50 nesta segunda etapa. A jogadora do Bragantino está caída, você está vendo aí na imagem. Reclamando ali de um toque no rosto. É a Carol Bermúdez quem está caída por ali. A árbitra vai lá, dá uma olhada. É a Carol Bermúdez. Tá muito brava ali com a chegada em cima dela. Aí a Débora. Corte ali no meio campo. O Santos perde mais uma. E a bola volta até a goleira Alice. Acabou o campo agora para Tamires. Lateral, posse de bola para o time do Peixe. Dani Silva puxou para a canhota, tenta o levantamento. Taizinha dividiu no alto, melhor para Débora. É a Rai Coutinho. Tenta o lançamento, pegou errado na bola, a bola ganha velocidade. A Suzane Pires não vê a chegada ali da adversária, mas teve uma falta. Reta final de jogo aqui na Vila Belmiro. Próximo compromisso do Santos, como já foi destacado, dia 12 de abril, aqui mesmo na Vila, contra o Corinthians, às 9h30 da noite. Depois, no dia 20 de abril, o Santos sai para enfrentar o Avaí Kinderman, às 15 horas. E no dia 29 de abril, mais uma vez fora de casa, enfrenta o Flamengo, também às 15 horas. E aí volta somente em maio. Aqui para a Vila Belmiro, jogo contra o Fluminense. Catalina, daí Catalina! Nas mãos da Karim Hipólito. Suzane Pires. Faz o passe na vertical. Eriquinha não conseguiu domínio. Carol Bermúdez. Eriquinha tenta o combate. Olha a Carol Bermúdez, coloca para correr, ela vai tentar alcançar. A bola não sai, Bermúdez domina. Volta a jogada com a Tamires. Tamires já foi-se embora, tentou o passe à frente. A Narváez chegou ali para fazer o corte. 48 minutos passados desse segundo tempo. Árbitra está dando ali uma falta de ataque. E o Santos é quem vem para a cobrança. Aí a Reina. Dá um tapa mais à frente com a Taizinha. Volta de novo com a Reina.
Hanali, Janaína, Dani Silva. Passe errado agora da Narvaez. Vem a Tamires. Escapou de duas. Vem-se embora, Tamires. Passe pelo meio. Acabou adiantando demais a Taislane. Ponteiro vai para sua última volta no relógio aqui na Vila Belmiro. 49 minutos. A árbitra já está de olho ali no cronômetro. E o Bragantino vai gastando todo o tempo que pode. Mais uma vez o lateral para o time do Bragantino. Bola em linha de fundo. Aí vai prendendo, gastando tempo. Bola não sai. Janaína com a Taizinha. Aí a Taizinha tem um campo inteiro para avançar, né? Vai ser difícil para a Taizinha. Acabou sendo desarmada na bola. Catalina Ongaro. Volta a jogada. Quando apita pela última vez no jogo a árbitra. Final de jogo na Vila Belmiro. Quarta rodada, Campeonato Brasileiro Feminino. E o Bragantino vence o time do Santos por 2 a 0. O Santos segue sem vencer em seus domínios no Brasileirão. Goleira Alice está ali dentro da grande área. E agora vai ser celebrada também pelas companheiras, que fez um grande jogo. Certamente uma das grandes atuações da carreira da Alice. Esse jogo aqui na Vila Belmiro passa com baliza zero, né? E fazendo grandes defesas também no jogo. Jogadoras do Santos, claro, né? Estão frustradas com o resultado. Um gol muito cedo, logo com 5 minutos. Num bug geral da defesa do Santos, o Bragantino aproveitou e marcou com a Laís. E aí já na reta final do segundo tempo, aos 35, a Catalina Ongaro recebe uma bola ali na entrada da área, chuta de primeira e fecha a conta para o time visitante, que vence por 2 a 0 e segue invicto no Campeonato Brasileiro. Vale sempre a gente destacar isso, porque não é qualquer time, né? Não é qualquer time o Bragantino. Pois não, Nath? Estou aqui com a Carol Baiano. Eu queria que você falasse sobre esse jogo, que o time criou muitas oportunidades de gol, mas o gol não saiu. Eu queria que você tentasse descrever, tanto da sua visão aqui do banco, mas também depois de dentro de campo, quais são as principais dificuldades que esse time do Santos tem enfrentado e enfrentou na noite de hoje na Vila Belmiro. Boa noite. Boa noite. Acho que tentamos de tudo hoje, lutamos, nos dedicamos, mas é aquele dia que, infelizmente, o futebol é assim e às vezes nem sempre o que joga melhor ganha. Tentamos de tudo, a bola não entrou. Mas é continuar trabalhando, agradecer ao torcedor que sempre presente, sempre tentando nos empurrar, continuar trabalhando, que já é o próximo jogo contra o Corinthians. Eu sei que é difícil assimilar, mas falar sobre você ter a presença das pessoas que você ama no jogo, separa só um pouquinho nesse segundo, a importância da atleta que estava em campo hoje e recebeu o apoio da família, fala pra gente. Sim, é muito importante, acho que como atleta a gente está sempre nessa correria, jogo, perde, ganha, e a gente tem que, não pode esquecer que por trás do atleta tem o ser humano, e é sempre importante a gente ter o cuidado tanto do clube, do Santos, a gente é muito respaldado aqui, e o cuidado da família sempre por já projetando agora quase 15 dias de descanso, projetando o clássico contra o Corinthians. Sim, sabemos que vai ser um jogo difícil, é um campeonato muito equilibrado, jogo bastante difícil, mas agora é botar a cabeça no lugar, assimilar a derrota, assim, o que acontecer, trabalhar e estar pronto para o próximo jogo. Obrigada, viu, Carol, bom descanso. A gente ouviu a Carol agora, a Carol Baiana, falando aqui. Vamos ouvir um dos nomes importantes aqui do jogo, a Alice. Alice, queria que você falasse sobre a partida, sobre a vitória e sobre a sua atuação. Você sendo um dos grandes destaques do Red Bull Bragantino nessa noite aqui na Vila Belmiro. Boa noite. Boa noite a todos. A gente sabia da qualidade da equipe do Santos, que não seria um jogo fácil, mas acredito que não importa onde a gente esteja, a gente vai impor o nosso jogo, o nosso ritmo, a nossa intensidade e vai representar a Bragança Paulista da melhor maneira possível.
Sobre sua atuação, seu treinamento, seu dia a dia, foi um dos destaques da partida. Como que você se prepara? Como que você vê a noite de hoje também da sua atuação? Eu acho que é fruto de muito trabalho, muita dedicação. Eu trabalho muito diariamente, não só dentro de campo, fora também, com alimentação, descanso. Então, acho que é fruto de muito trabalho e muita dedicação. Obrigada. Boa noite. É isso, Anderson. Ouvimos algumas das personagens dessa noite aqui na Vila Belmiro, infelizmente, com mais uma derrota das Sereias da Vila. Nath, pode dar o seu destaque final para a gente liberar aí, porque a chuva tá forte, hein? Tá bem forte, apertou bastante, né? Realmente a jogadora saindo bem, cabisbaixas do Santos. Agora, como a gente disse, jogo só no dia 12 contra a equipe do Corinthians. Preparação, né, nos próximos 15 dias e tentando a recuperação no Campeonato Brasileiro, já que agora acende um grande sinal de alerta. Agradecer a todo mundo que esteve com a gente na audiência, o público presente, a galera aí também que esteve conosco na live, nossa equipe técnica, Five Media, Santos, valeu, até a próxima. Valeu, Nath, obrigado, proteja-se, abrigue da chuva. Vitor, obrigado, viu, pelos seus comentários, e Santos vai ter que lutar muito ainda nesse Campeonato Brasileiro até encontrar a forma ideal e o time ideal, né? Com certeza, Anderson, muito obrigado a você, muito obrigado a Natália, a todo mundo que acompanhou a gente aqui em mais uma transmissão. Mas é como a Natália falou, são 15 dias aí até o clássico contra o Corinthians e são 15 dias para recalcular a rota, para ver o que aconteceu de errado nesses 4 primeiros jogos, que realmente o Santos não demonstrou o que a gente esperava que a equipe fosse fazer. Óbvio que esse jogo de hoje teve o fator chances desperdiçadas, o time criou bastante, teve uma atuação brilhante da Alice, como a gente bem destacou aqui na entrevista, mas a equipe do Santos também não fez um grande jogo. A gente tem que destacar a equipe rival que venceu, mas também destacar que o Santos precisa melhorar muito se quiser ainda almejar coisas maiores dentro da competição. A gente segue vendo aí os lances do jogo. Jogo finalizado, 2 para o time do Bragantino, 0 para o time do Santos. E você que chegou já na metade final do segundo tempo, vai vendo aí as chances perdidas, né, pelo time do Santos, pelo que a gente está lamentando tanto, né, do Santos ter perdido esse jogo. Dava para ter alcançado um resultado melhor se tivesse aproveitado, né, um pouco mais as chances. Bom, só para dar uma passada então nos próximos jogos do time do Peixe, a gente já destacou por aqui, né, mas o Santos volta a campo no dia 12 de abril contra o Corinthians aqui mesmo na Vila Belmiro, às 9h30 da noite, está aí na tela para você. Depois o Santos tem 2 jogos fora, tá? No dia 20 de abril, às 15 horas, vai até Santa Catarina para enfrentar o Avaí Kinderman no Carlos Alberto Costa Neves. E aí fecha essa sequência contra o Flamengo no finalzinho do mês, no dia 29 de abril, às 15 horas. São 2 jogos em sequência fora de casa depois desses 2 aqui na Vila Belmiro. Gente, muito obrigado, viu, pela companhia de vocês. A gente se vê no próximo domingo. E domingo é o dia, hein? É o primeiro jogo da final do Campeonato Paulista 2024. Santos e Palmeiras com ingressos esgotados. Não tem mais. Acabou de vez. E domingo promete. Uma grande festa da Nação Santista. Desde a recepção do ônibus do Peixe até o último minuto, até o apito final do árbitro aqui na Vila Belmiro. É o primeiro jogo, a gente espera uma grande festa, apoia os 90 minutos e, claro, com o Santos saindo vencedor deste primeiro duelo. E aí depois o segundo jogo no próximo domingo lá no Allianz Parque. Mas vamos pensar primeiro no jogo em casa, na Vila Belmiro, com ingressos esgotados para o próximo domingo. É quando a gente se vê. E claro que a gente vai estar junto mais uma vez na nossa live do Peixão. Então, ó, o convite está mais do que feito. Então aproveita aí o seu finalzinho de feriado, começo de final de semana. Aproveita, descansa bastante, se alimente direito, se hidrate. A gente se vê no próximo domingo para Santos e Palmeiras, final do Paulistão 2024. Até lá!